Isso aí, 19 horas 54 minutos, estamos chegando aí com mais um Papo de Boteco na vida de todos nós, como diz o nosso guru, o presidente Léo Marques. 10 de dezembro de 2023, os campeonatos brasileiros de todas as séries agora acabaram, nós temos uma análise bem boa para fazer aí, bastante tempo para fazer essa análise sobre o que aconteceu durante o ano no Campeonato Brasileiro e outros campeonatos também, né? Outros campeonatos que ainda terminaram hoje também, a gente vai falar um pouquinho, a Ladies Cup e a Série B aqui do Campeonato Gaúcho. E vamos dar uma projetada também aí em alguma coisa que possa acontecer no ano que vem. Tivemos eleições para presidente no Santos, no Inter, e os nossos debatedores daqui a pouquinho estarão conosco. Hoje estamos sem a presença do nosso parceiro Celso Broda Canins, então hoje não é necessário mandar o parabéns ao vivo para ele, a gente deixa gravado, né, o parabéns pela parceria de sempre, e amanhã ele olha e recebe aí os parabéns da gente. O Léo Marques também está lá na parte técnica tentando colocar no ar, ele está resfriado. Pegou muito sereno durante essa semana aí, ô Carlinhos e Alex. E aí está resfriado, não vai poder participar conosco no programa. Eu espero que venham gremistas, né? Porque hoje aí dois colorados e um Neutrox participando do programa. Aguardamos aí que o mestre Paulinho, que é o gremista mais assíduo, que participe conosco. Enquanto isso, nós vamos tocando aí o programa. Não estamos ainda pela Rádio Santa Isabel, pela Rádio Nova Viamão Web e pela Rede Latina Sat, mas em seguidinha estaremos. Enquanto estamos aqui na live do Facebook. E você que está assistindo esse programa amanhã no YouTube, receba já o nosso bom dia e boa semana para quem estiver assistindo o programa já nessa segunda-feira, que estará disponível no YouTube o nosso programa. Tá certo? Alex, o teu boa noite, Alex. Muito boa noite, Valério. Boa noite, Carlinhos. Boa noite a todos os ouvintes. Boa noite, pessoal que está no Facebook nos acompanhando, né? É isso aí, vamos falar sobre esse campeonato brasileiro que terminou, né? Fazer um resumo, falar da minha parte, né? Falar da eleição do Inter. E um bom programa para nós. Vamos lá. Tá certo. Carlinhos! Boa noite aos nossos telespectadores, né, nossos e ouvintes também, né, porque estão nos vendo e nos ouvindo. Ainda não estamos ao vivo pela nossa querida Rádio Santa Isabel, daqui a pouquinho estaremos, mas uma boa noite a todos. Né, lamento a presença do meu Açu, que deve ter se resfriado aí para fazer a sua colheita, né? Não, tu lamenta, tu lamenta a ausência dele, não a presença, né? Não, eu lamento a ausência dele. É, pois é, não, tu falou lamento a presença dele. Ah, não, lamento a ausência, desculpe, lamento a ausência dele, né? E deve ter se resfriado aí, fazendo a colheita na horta dele, né? Tu vê, é grande lá onde ele planta. Ô, Valério. Oi? Eu vou editar essa fala do Carlinhos, eu vou editar. É, vira meme, né? Ô, Carlinhos, mas o que, que o homem planta lá, Carlinhos? Oi? O que ele planta lá? Ah, ele planta diversas hortas, frutos, granjeiros, né? Diversas qualidades, enfim, diversos produtos ali que ele planta na horta dele. E deve ser resfriado ali, deve ter se resfriado por pegar sereno, né, de manhã cedo, trabalhar na horta, carpir, limpar, arrumar, regar, enfim. É, deve ser esse o motivo que o nosso Açu, então, não está presente hoje. Tá, pode ser, né? E vai deixar um abraço aí pro Celso Broda para ouvir amanhã e tal. É, tu falou parabéns, ele tá de aniversário, o Celso, tu falou parabéns. Então, parabéns pela parceria. Que ele entendi. Tá perfeitamente. Tá... Eu sou meio rígido nas interpretações, né? É que geralmente parabéns é aniversariante, alguma coisa assim. Não,
Aliás, aniversariante hoje é a Marcele, né? A primeira dama do Celso Broden. Por isso que o professor Celso Broden, então, um grande abraço para a Marcele Anchal, a nossa grande amiga, né? E sempre a ouvinte do programa, deve estar comemorando aniversário da dona Marcele Anchal. Então, um grande abraço para ela, uns parabéns. Aí sim, aí uns parabéns para ela, né? Celso não está, mas Léo Marques está e já nos informa que está no ar pela Rádio Santa Isabel. Então, boa noite aos amigos da Rádio Santa Isabel. Estamos chegando aí com o Papo de Boteco. Um abraço para os amigos da Rede Latina Sat e para a Nova Viamão Web. O Luiz Wagner já estava cobrando aqui o link, o streaming, o código fonte e tudo que é mais aqui. Tá aí, ô Luiz Wagner, já estamos no ar também pela Rádio Nova Viamão Web. Pois é, deixa eu ver o que tem de comentários aqui. Ah, já tem comentários, olha aí, quem é que tá com a gente aí? Lá do Equador. Fran Palacios. Froen Palacios, boa noite. Boa noite, Froen Palacios, grande abraço aí ao amigo do Equador, e ele não escreve em espanhol, hein, Ocarniz? Ele escreve em português. Até eu ia fazer uma crítica para ele, né? Porque, poxa vida, ele tá mais habituado à língua espanhola do que à língua portuguesa, né? Então seria um buenas noches, mucho gusto, estoy acá, enfim, né? Mas o Fran Palacio só dá uma boa noite dele em português. E eu quero cobrar dele, né, para ele vir lá dar um boa noite em espanhol, né, que é a língua que ele fala, enfim, né. Mas, enfim. Senão, Carlinhos, os demais ouvintes podem até achar que ele não está lá no Equador e que não é equatoriano, né. Pode, esse cara aí é fake news brasileiro, né. Então... Não, mas eu acho que se ele seria mais autêntico se ele desse o boa noite em espanhol, entendeu? Aí sim. É que nem aquela menina lá da Argentina, né? Que ela sempre dá buenas noches. Sim, sim. Até porque tu entende bem o espanhol, né, Carlinhos? Não, é. Alguma coisa a gente sempre dá uma arriscada, enfim. Nascido ali onde a polícia... Carlinhos, nascido ali onde a Polícia Federal sempre pega uns caras ali, né? É. Nascido ali na fronteira, é que como tem muito, quando tu fala quando a Polícia Federal pega os caras ali, é tu fala as pessoas que vão daqui para lá, né, que fazem compras, passam do seu limite, aquilo que não se deve fazer, que se faz, né, então eu acho que a oportunidade de fazer suas compras exagera um pouquinho, claro, aí tem a fiscalização, né. Tem a fiscalização do carro ali. Perto ali da... Hein, Carlinhos? Tu morava perto ali da... É a aduana, né, que chama? Não, nem seria uma aduana. Seria... É um posto, né? Um posto fiscal que tem. Só um posto. E tu mora ali perto? Morava ali perto? Sim, bem próximo. É. Tu era da parte urbana, então, de Livramento? Sim, lógico, eu estou com 68 hoje, né, mas quando criança, então, eu era bem do interior, aí depois nós íamos mais pro centro urbano, então eu me criei muito próximo de tudo ali, né, e com uma certa idade eu fui morar em Montevidéu, morei 5 anos em Montevidéu, então coisa, né. Tá com 68, o ano que vem tu faz 69, então, Carlinhos? É, se Deus quiser, se Deus permitir. Tá bem, então. Vou chegar numa idade boa, né? Uma idade bem atrativa. É, exatamente. Luiz Wagner Machado, vocês nunca atrasam, são mestres, nota mil, estamos felizes em ser parceiros de vocês aí, amigos. Valeu, Luiz. Grande abraço, Luiz. Seu Fontona, boa noite, turma. Voltarei após o jantar. Que beleza, hein? Então tá. Fãzão do Carlinhos aí, Francisco Fontona.
Um grande amigo, é um grande amigo, que apesar... Ele postou, Santa Helena, no domingo passado, que ele esteve conosco lá, mas eu não tenho essa recordação dele conosco lá na central lá. É? Lá no estúdio A? Isso. Sim, esteve, sim, esteve. E eu não tenho essa lembrança. Bom, a gente vai ficando com uma certa idade, algumas coisas vão se. Nós vamos se olvidando, né? Mas ele tem mais idade do que tu e se lembra, né, Carlinhos? Não, parabéns, é por isso que eu o admiro. Por isso que eu admiro, por isso que eu gosto dele. E... Só um pouquinho que tem. Só um pouquinho, Santa Helena. Deixa eu dar uma pausa aqui, porque o som. Tá vindo outro som aqui que não é o meu, só um pouquinho aí. Tá bom, vamos lá, vamos dar continuidade. Ô, Valério. Oi. O nosso amigo do Equador, né, se esforçando para escrever em português, e nós temos um bem conhecido, trabalha aqui e não se esforça para falar o português, né? É. É difícil entender o que ele fala. Nem é do Equador, é da Argentina, que é um pouquinho mais perto aqui, né? Ele enrola, é difícil entender. Ete. Bem assim mesmo. Tá bom. Mas ganhar, ele não recebe em peso argentino, né, Alex? Certeza que não. É, aí não, né? Falar espanhol ele quer, né? Mas receber em peso argentino ele não quer, né? Eu acho uma pelo jeito vai ficar. Pelo jeito vai ficar. O Luiz Wagner, aliás, estamos sempre colocando o esporte viamonense na prioridade máxima. Sempre na parceria, amigos. Que legal. Gente, vamos começar o futebol aí. Tivemos hoje a final da Ladies Cup. O Internacional participou lá da Ladies Cup e chegou na final para disputar hoje contra o Santos. Era jogo único, lá no Canindé. Olha, que saudade do Canindé, né, cara? O tempo que a gente via a Portuguesa de Desportos jogando ali e tal, né? Aliás, a Portuguesa de Desportos, ano que vem, vai disputar aí a Série A do Campeonato Paulista, né? Então, tá aí a Portuguesa de Desportos. E o Canindé ali em atividade, que coisa legal, né? Que coisa bacana a gente ver esse estádio tão simpático. E hoje, sendo palco aí da final da Ladies Cup, que o Inter se sagrou campeão. Gol da Belém Aquino, uma uruguaia, joga ainda, né? Não prometeu ainda, né? Depois do jogo, não prometeu que vai permanecer para o ano que vem, mas eu espero que sim. E o Inter... já é o terceiro técnico, né, nesse ano, porque ele teve o primeiro técnico do primeiro semestre, foi para o Flamengo, né? O segundo técnico agora provavelmente vai ir para o Corinthians, é toda a tendência, ele já ligou do Internacional. E chegou aí no dia 1º, 2 de dezembro, chegou o técnico Breno, que era do Atlético Paranaense, havia sido campeão paranaense com o Atlético Paranaense. O Inter foi lá, contratou, chegou, já ajeitou o time aí e campeão da Ladies Cup. O time do Inter tem uma boa base, né? Então acho que isso deve estar contribuindo pro cenário altivo aí do Inter, que teve participação esse ano na Copa do Brasil Feminina, foi bem, no Campeonato Brasileiro chegou nas semifinais, na Libertadores Feminina ficou em terceiro lugar, no Campeonato Gaúcho foi campeã, e agora hoje no campeonato, na Ladies Cup, também foi campeã. Que legal! Quando tu fala em base que tu diz, o time titular, né? Não uma boa base da base lá das meninas que vem crescendo. Fala a base do time. Não. Tem uma boa base, porque o que que acontece? Troca o treinador, mas a base do time permanece, né? Então ele continua tendo desempenho.
Mas, sim, por outro lado, tu me oportuniza, Carlinhos, que a base colorada também está fazendo bonito, está jogando na copinha lá e parece que ganhou hoje também. Eu não tenho aqui o resultado, mas parece que ganhou hoje também. Dentro do futebol, dentro do aspecto do futebol feminino em geral, o Esporte Clube Internacional é um dos clubes que está avançando muito além, é óbvio, né? Se nós formos pegar São Paulo, que São Paulo ali é um estado imenso, né? Então, a proporção do estado de São Paulo com o Rio Grande do Sul não tem como comparar. Mas, então, e tem times ali, né, que estão investindo também em São Paulo. Mas o Esporte Clube Internacional, pelo que eu venho acompanhando, ele está prolongando, né, alguns contratos de algumas meninas que estão se saindo muito bem. Essa aqui parece que ela não vai sair. Ela parece que vão prolongar o contrato dela, assim como a Priscila também, né? Se bem que a Priscila tem 9 anos. A Priscila, essa já renovou o contrato, tá? Essa já está com o contrato renovado. Antes de ir para a seleção, ela renovou o contrato aqui, porque o assédio ia ser grande. A Belém Aquino ainda não está renovado, mas acho que há interesse de ambas as partes. Mas não é descartado, que nem tu falou, né? A Belém Aquino receber proposta aí de clubes de maior potencial financeiro, como Corinthians, Flamengo, até mesmo a Ferroviária e o Palmeiras. Pode seguir, Gerson. Não, perfeito, era isso. Então, assim, eu acho que o futebol feminino, eu não sei como é que está o futebol, o Grêmio Futebol Porto Alegrense, na questão do futebol feminino, mas não, até houve um Grenal há pouco tempo, né, acho que da decisão do campeonato, se não me falha a memória. Sim, sim. Jogou bem até, viu, Carlinhos? Mas não se ouve, né, algum destaque assim do Grêmio, do futebol feminino do Grêmio. Claro que se tu pega uma menina, a Priscila, que é destaque, né, é destaque nacional, e vai para a seleção, é claro que a imprensa, né, divulga mais. Ah, a Priscila é do Esporte Clube Internacional. Então, é óbvio que isso aí dá mais uma abrangência, né? Pela essa questão de uma jogadora, de um atleta participar da seleção. Como em qualquer clube, né, Santelena? E Alex? Sim, desperta, e aí foi importante realmente o trabalho da direção do Inter de renovar antecipadamente o contrato da Priscila, que era uma menina, essa sim, né, essa da base do Internacional, veio da base, como o Inter havia perdido, né, as suas atacantes para o Palmeiras e para o Corinthians, resolveu apostar na juventude e formou uma dupla muito boa com a Belém Aquino, essa uruguaia que chegou aqui, e a Priscila, que era da base do próprio Internacional. Então, não sei se vocês tiveram a oportunidade de assistir o jogo, eu assisti, e a gente começa a decorar já o nome das jogadoras do Inter, tá? Eu já quase assim tenho o time do Inter na ponta da língua, no feminino. Tem a Gabi Barbieri no gol, a dupla de zaga, Fabi Simões e a Isa Haas, a lateral direita, me fugiu o nome, mas a lateral esquerda é a esquerdinha. Depois, no meio de campo ali, tem a Capelinha, que era a lateral direita e passou para o meio de campo. Tem a Belém Aquino, tem a própria a Jenny, tem a Priscila, né? Então, a gente já vai decorando assim, o nome das jogadoras do Inter, a Zóio, que sempre entra, também a Sol, também, que é colombiana. Então o Inter também trouxe jogadoras aí da América do Sul, e isso também é importante aí, né, porque vai contribuindo com o mix, né, traz uma cultura diferente de futebol aqui para o Internacional. Bem interessante o trabalho do feminino do Inter.
Embora não tenha ganho a Libertadores, né? Sim, sabe que tem dois nomes que eu não esqueceria, né? Que seria fácil. Eu, se tu me perguntares, é só dois nomes que eu lembraria. Um é fácil, tu acabou de dizer, a esquerdinha, né? Pô, é lateral esquerda, a esquerdinha, esse aí é fácil, esse aí não tem como errar, né? E outro nome que eu não poderia errar por estar na seleção é a Priscila, né? Então, são dois nomes assim que eu jamais vou esquecer. É, mas eu fui sério, Carlinhos, a Fabi Simões assim, muito, muito importante, né? Ela até, como veterana da equipe, deu entrevista hoje no fim do jogo, que ela estava assim, extenuada até mentalmente, né? Porque era um grupo muito jovem do Inter, e ela, como mãezona das garotas ali, precisava... dizer o que estava certo e dizer o que estava errado sem ser arrogante, né? E sim uma líder. Não é fácil, né? Não é fácil. Mas a mais experiente, Fabi Simões, aí. Que deve permanecer para o ano. Não, o futebol feminino do Inter esse ano teve muita visibilidade, né? Eu me recordo, alguns tempos atrás, de não acompanhar muito o futebol feminino, nós só via as notícias que o Corinthians era o campeão, né? O Corinthians ganhava tudo. Falava futebol feminino, o top era o time do Corinthians. E é muito bom, ainda é bom. Mas este ano o Inter participou de vários campeonatos, né? E não só participou, ele competiu, né? Foi para as finais. Ganhou muito destaque na mídia. O rádio falou muito, matérias de jornal, né? Televisão bastante. E que nem vocês falaram, inclusive alguns nomes a gente já vai decorando. E essa, a Priscila, inclusive a fisionomia, o cara já sabe quem é, né? Esse ano foi bastante Alex, destaque. Alex, na tua opinião, quem é o Patrick do futebol feminino? Patrick? Ah, o Alan Patrick? No futebol feminino, quem é o Alan Patrick ali? Mas tá falando no Inter? No Inter, né? No Inter, claro, no Inter. Assim, é a Priscila, né? Ah, não, porque eu não acompanhei muito, entendeu? Por isso que eu tô perguntando. É que a Priscila é mais importante, né? Isso que eu digo assim, ó, eu também não acompanhei muito, mas como tá dando tá muito na mídia, aí começou a passar o jogo na TV aberta, agora a gente começou a ver, né? Porque antes não acompanhava antes também. Sim. Não, se a gente pegar assim como representante, como expoente, né? Aí a gente poderia dizer que é a Priscila, tá? Mas a armadora do time, essa não, né? Essa... Tem várias ali, né? Tem a Letícia, tem a Fabiola Sandoval, que é mais atacante também, né? Mas acho que seria mais ou menos essas duas, né? É que ela é seleção brasileira, né? E do Inter, comentou muito do Alan Patrick jogar na seleção, não foi convocado, né? Sim. É, mas então tá, né? E fez um belo gol hoje. A autora do gol foi a Belém Aquino, que fez um belo gol aí. Deve ser convocada em breve para a seleção do Uruguai também. Né? E aí é mais uma jogadora que o Inter perde. Santa Helena, aproveitando que nós temos de futebol feminino, né? E como seria interessante ter uma voz feminina no nosso programa, né, com algum conhecimento assim que explanasse mais, que a gente não acompanha tanto. Não ia vir uma menina, não lembro bem o nome dela, parece que é a Malu, que iria participar do programa? Eu achei interessante essa ideia. O Léo explicou semana passada o que acontece, né, Carlinhos, é que ela achou que ia participar por áudio e acho que como é vídeo, ela não se sentiu à vontade, né, de querer participar. Acho que é isso, não sei.
Pode, tá, mas ela pode entrar, ela pode apagar o vídeo e ficar só no áudio, não tem problema nenhum. Ela pode aparecer, pode vir, né? Ela não precisa aparecer, mas ela pode vir no áudio. Sim, pode sim. Mas enfim, a gente entende. Então, a gente... Ou então a Lígia, né, Carlinhos? Ali, mas ali, não, eu já convidei, não, nem vou convidar mais a Lígia, porque a Lígia, eu já convidei a Lígia várias vezes. Pra ali. Ah, a Lígia, ah, tá ali, não tinha visto. Ah, por isso que tu falou na Lígia. Ah, mas, Lígia, tu tá escutando. Nós já te convidamos para te sentar nessa... Pegar o teu celular aí, sentar num lugarzinho aí e participar do programa. Tu dá a voz feminina, é o futebol feminino. Ainda mais tu que é atleta e acompanha alguns bastidores que nós não acompanhamos. Lígia, te liga, né? Seria muito importante a tua participação. É, e até seria legal hoje ela participar, principalmente pelo que a gente vai falar agora, né? Boa noite, é campeão, ela está dizendo que é campeão, porque o Cruzeiro hoje se tornou campeão da Série B do Campeonato Gaúcho. Empatou em 1-1 com o Futebol com Vida, aqui de Viamão. E aí se sagrou campeão porque havia vencido na semana passada o primeiro jogo. Então hoje, aí ela está dizendo aqui, Cruzeiro campeão do Gauchão Série B para cima, ela que é cruzeirense e mora em Cachoeirinha também, ela é da cidade. Hoje eu não vou te apoiar porque foi em cima do time de Viamão, viu, Lígia? Então aí eu tô aqui de cabeça inchada, né? Arena Cruzeiro lotou. Ano que vem nós vamos para cima em busca de título também. Avante Cruzeiro. Pois é, mas então, Lígia, quem sabe tu dá uma participadinha no programa hoje aí, Lígia, com a gente, e fala um pouquinho desse sentimento lá de assistir mais de perto essa final aí de Cruzeiro e Futivida. Vamos aguardar. Duvido, aqui, duvido. Não, eu duvido, mas olha. Duvido, Dodô, dela participar. Ela não vai participar, Santa Helena. Flávio Santa Helena, boa noite para as meninas coloradas. Abraços aí, pessoal do Papo de Boteco. O Flávio, que é tio da Lígia, ô Carlinhos. Flávio é tio da Lígia. Ah, é? É, pô, tio da Lígia. Ah, não, mas então agora, se ele fizer um apelo para ela, ah, sim, aí ela vai vir. Ah, agora eu acredito que ela vai vir. Fala com a Lígia aí para ela participar do programa com a gente aqui, para falar alguma coisa do Cruzeiro lá, né? Não, e ela é atleta também, Flávio, se tu é tio, sabe como é que é, né? Dá aquela forcinha ali, né? Para a Lígia participar e falar do esporte, ainda mais ela que é atleta também, enfim, olha, seria interessante, Flávio. Mais um da... É, Flávio Santa Helena, não? Não, né? Não. Flávio Santa Helena. Tá, não. Acho que tá bom assim, hein? Eu acho que tá bom assim, Flavinho. Ô, Carlinhos, deixa eu te dizer uma coisa. É família de craque, meu. É família de craque. Não, se é família de craque, então dá. Seja bem-vinda. Não, olha aqui. Boa noite. Estou com a câmera quebrada. Só daria som. Pode ser, né, ô Carlinhos? Aceitamos? Claro, som, vem, Lígia, vem com som mesmo. Apesar de ser bonita, linda, maravilhosa, né? A gente queria ver esse rosto lindo, maravilhoso, mas também não tem importância. A gente conhece as pessoas pela voz. Então, vem embora. Vem sem som mesmo, vem sem imagem mesmo. Sim. Isso aí. Então tá. Vamos ver se a gente consegue aí. Então, hoje tivemos Cruzeiro 1, Futebol com Vida 1. Os gols saíram aí no primeiro tempo. Deixa eu ver aqui se eu tenho quem fez os gols. Mas acho que foi o Rian, né? Acho que foi o Rian que fez o gol aqui para o time de Viamão. Eu vou aguardar o Luiz Wagner aí. Vamos aguardar o Luiz Wagner. Para ver se ele nos informa aí quem é que fez os gols. Vamos tentar botar o Luiz Wagner também no ar, combinando ao vivo aqui.
Deixa eu ver se eu consigo botar o Luiz Wagner no ar com a gente, para que ele nos informe quem é o autores dos gols de hoje. Estamos fora aqui da rádio, por enquanto o Léo está trocando equipamentos. Tá, Luiz? Então... Será que o Léo... Foi o Kevin que fez o gol do Cruzeiro. Tá, Lígia, te mandei o link aí, ô Lígia. Tu pode entrar com a câmera desligada e aí a gente põe só o áudio aqui, tá? Não tem problema. Sem problema. Santa Helena e Alex, será que o nosso assunto não adoeceu pela questão da seleção? O que, que é, ô Carlinhos? Será que o nosso assunto não está meio assim, doentinho, pela questão da eleição no clube dele? Ah, ele votou no cara, Carlinhos. Ele votou no cara? O cara trabalhava com ele lá na Ciel, Carlinhos. Não, mas ele criticou tanto o cara, agora ele votou. Não, ele não votou. Eu não duvido. Não, ele criticava a direção, que não tinha quem mandasse. Não, ele não votou no cara. Não. Então tá, então Lígia, não é por isso. Eu mandei no WhatsApp, tá, Lígia? Só para te avisar. Eu mandei o link no WhatsApp. Dá uma olhadinha lá no WhatsApp. E eu posso mandar também no Messenger também? Vamos ver aqui. Vou tentar mandar no Messenger também. Mas mandei no WhatsApp. Tá no Messenger também. Escolhe aí. Pode escolher o Messenger ou o WhatsApp que vai entrar aqui no programa. O Luiz Wagner disse que tem imagens dos gols aqui. Vamos ver se daqui a pouco a gente coloca, então, né? Vamos ver se... Enquanto isso, recado lá de Fortaleza, no Ceará, de Calheiros. Boa noite, campeão! Olha só, rapaz, que saudade que eu tô desse cara, meu! Abraços a todos! Carlinhos, o Bahia ficou no sufoco e o Vitória está na A do ano que vem. Dois times baianos, hehehehe. Mas eu sequei, viu, Di? Eu sequei. Parabéns, Di. Pô, Di, tu faz uma falta, cara. Eu não sei qual é os compromissos que tu tem aí, né? Eu sei que é difícil, né? Ficar 2 horas, assim, num programa. Claro, nós, porque a gente tem esse tempo já dedicado para isso, mas tu deve ter outras funções, Di. Mas, cara, dá uma aparecida aí de vez em quando para dar um alô, ainda mais agora que aí tá fervendo a coisa aí, tá boa a coisa aí, hein? Vamos lá! Mas o Fortaleza deu uma patinada e o Ceará não subiu também, né? Ah, tu quer demais também, né, Santa Helena? Já tem dois times ali, agora tu quer que suba todo o time, todo o Ceará, todo o Norte, todo o Nordeste, quer que suba todo mundo? Não, vamos devagar, né? Mas, pois é, né, o Fortaleza deu uma quedinha aí, né, e até há comentários aí que estão tentando tirar o Vojvoda de lá. Deu uma quedinha porque não foi campeão, cara, senão daria bem, mas é assim, futebol é assim. Olha, eu acho que é um dos técnicos aí que acertou e tá aí um bom tempo. Então, deu uma quedinha, porque teve participando ali de uma decisão e não conseguiu. Mas eu acho que dentro das possibilidades, dentro das condições, eu acho que está bem ali o Fortaleza. Tá bem? Eu vou te dizer, Carlinhos, que eu sequei o Vitória, tá? E torci para o Bahia cair, em vez do Santos. Então... Mas por que essa marca... Não, porque essa mágoa do lado norte, em Santa Helena, tem algum problema com o norte, nordeste lá? Daí, da mesma forma, eu posso dizer que tu tem mágoa com outros. E não é assim, Carlinhos. A gente seca, não é por mágoa.
Eu, tá. O Vitória eu tenho muito. Deixa eu retirar para te não ficar mal lá perante os nossos ouvintes lá do Norte e Nordeste. Por que que tu seca tanto esses times, o Santa Helena? Aí o Di Calheiros aí, magoado, hein? KKKKK. Não, é assim, ó. O Vitória, eu realmente torço contra, porque eles cometeram uma irregularidade no Campeonato Brasileiro que acabou rebaixando o Inter, tá? Então, esse eu vou torcer contra sempre, por causa dessa irregularidade. O Bahia, eu não tenho nada contra o Bahia, gosto do Bahia, perdi campeonato pro Bahia em 88, que terminou em 89 até, né, com o Abel Braga ali, o Bahia tinha um baita de um time, mas não fiquei magoado, gosto do Bahia. Mas é que é o seguinte, entre Bahia e Santos, eu prefiro o Santos, por isso sequei o Bahia. Mas é só isso, cara. Não é que eu deteste o Bahia, alguma coisa assim. É que eu prefiro o Santos. Ah, não, perfeito. Então, mas então, poderia dizer assim, ó. Poxa vida, lamento, parabéns ao Bahia, lamento a queda do Santos. Não, mas eu não. Tem. Carlinhos, eu escolhi um lado. Então, eu não sou de ficar em cima do muro. Eu conheço várias pessoas que são em cima do muro, tá? Conheço muitas. Sim. Muitas pessoas, até aqui no programa, tem muitas pessoas em cima do muro. Eu não fico em cima do muro, eu tenho lado. Se eu torci para o Santos, eu não vou ficar feliz que o Bahia não caiu. Só, simples. Sim, mas tem gente que é acha, muro, né? Mas tu acha que lamentar a queda do Santos e parabenizar o Bahia para se manter na primeira divisão, tu acha que isso é em cima do muro? É em cima do muro antes. Porque eu sequei o Bahia. Entendeu? Tô falando de antes. Antes do jogo, antes dos jogos, antes da última rodada. Eu sequei o Bahia. Tá. Certo? Sobre os dois, eu vou mais ou menos na linha do Valério. Eu não queria que o Vitória subisse, não queria. E na reta final eu tava torcendo pro Bahia cair. O Vitória, óbvio, né, o que ele fez, sacanagem contra o Internacional, ficou marcado, então virou inimigo. E o argumento, eu vou dizer, vocês vão dizer que é um absurdo, uma bobagem, talvez. Por que que eu não queria que o Bahia, e nem o Vitória? Porque assim, ó, eu acho, inclusive o Bahia, vocês sabem, eu tenho duas camisas do Bahia, eu acho linda a camisa do Bahia. Mas eu acho um absurdo a distância, Porto Alegre até Salvador. Eu acho um absurdo. Eu prefiro que jogue contra o Criciúma aqui, o Guarani, ali, ou algum time do Paraná, porque é muito tempo, de Porto Alegre até a Bahia, é uma confusão. Aí vai contra o Vitória, volta, depois tem que voltar para jogar contra o Bahia. Eu acho um absurdo a distância, que o Brasil é enorme, né? É que o Alex, ele viaja com a torcida, entendeu, Alex? O Carlinhos. E aí, longe. Perto sim, né? Viu só, Carlinhos? Não, mas aí tu faz turismo, né, cara? Tu tem que aproveitar. Tu não pode ficar assim, torcer contra, Alex. Tu tem que aproveitar esses momentos, essa oportunidade que o teu time te dá. E tu tá fazendo turismo, meu. Tá, mas eu não vou pra Bahia. Pra Bahia eu não vou. Eu vou a Criciúma, que é mais perto. Ô, Carlinhos, mas tu não acha que é um exagero, assim, das tuas... sei lá, do teu alcance, dizer que o cara não pode torcer contra? Não pode. Eu disse que ele tem que fazer turismo, aproveitar para fazer um turismo. Mas tu disse que ele não pode torcer contra, ele pode? Por que que não pode? Não, claro que pode. Tá, eu falei isso também, poxa vida, me desculpa, Alex. Não, é que eu gosto tanto do Bahia, né, que quando vocês dois começam, então, a falar algumas coisas aí que não é do meu agrado, mas eu sou obrigado a escutar. Então, eu quero reverter, eu estou tentando reverter essa situação aí, ao menos para o Bahia. Para o Vitória, até entendo vocês. Agora, ao menos para o Bahia, tem uma chance para o Bahia, né? Tá, então, Carlinhos, te contenta de não ter caído e está muito bom, viu, Carlinhos? Está muito bom. Perfeito. O Di Calheiros está dizendo aqui... Quero o Nordeste todo, é? Não quero o Nordeste, não. São três no ano que vem, pois é. Três times no ano que vem.
três times que estariam jogando muito bem a Série B, certo? Fortaleza. Fortaleza não, esse tudo bem. O Sport correria total. Subiu. O Sport quase subiu, é. Correria total, mas ano que vem vamos estar juntos. KKKKK. Valeu. Não, o dia é de palavra. Se ele disse que nem que ele participe de, no mínimo, uns dois ou três programas. Eu acho que o Di e o Alex são dois homens de palavra. E vou tentar explicar por quê. O Alex, porque disse que ia participar de todos os programas quando tivesse Fórmula 1. Bom, então o Alex é de palavra. Não tem Fórmula 1 e está participando de todos os programas. Se o Di Calheiros, que vem, vai participar do Papo de Boteco, eu tenho certeza que ele vai participar. Não vai não. Ele participou uns aqui e depois só nos enrolou, cara. Só nos enrolou. Foi pra beira do mar lá comer pastel lá, que eu sei. Que é isso? Não, pode ser, tá aproveitando a oportunidade. Aqui, ó. O Alex está, o Léo Marques está dizendo, estamos no ar direto pelo Facebook. Luiz Wagner, como está aí? Aí o Jim já está respondendo, não está saindo na rádio, viu, Léo Marques? Eu torci para a queda do Santos, diz o Léo Marques. Que isso, Léo Marques, que isso. Tô mandando o link para de novo aqui, ó. E o Alex disse deixa eu ver o que mais aqui que o Léo tá dizendo aqui. Eu estava no estádio neste jogo do Bahia, né? Neste jogo do Inter contra o Bahia, lá na final em 89, né? A piaba caiu. Não sei o que é piaba. Já está sim, diz o Léo Marques. Então tá, vamos ver aí, os nossos ouvintes nos avisem. Deixa eu ver aqui um recado lá do Paraná, de Ponta Grossa, Beto Zeiman. Boa noite, pessoal. Boa noite, Beto. Um abraço aí para o Beto. Léo, estou escutando pelo link da rádio. Então tá no ar aí, né? Luiz nos informa aí. O Luiz Wagner disse que estamos ok. Então tá, estamos ok. Não tem... Tem que dar uma revisada aí, então, de Calheiros. Piaba é um peixe pequenino. Ah, tá. Pô, eu não conhecia. Não é piaba? Tem peixe piaba, né? Não sei, eu não sou especialista em peixe. Somos dois, então. Não sou especialista em... Oi? Se tu me permite, o Léo falou, né, da final Inter e Bahia, de 88, para dar uma relembrada, foi decidido em fevereiro de 89, né? Isso. A decisão no Beira-Rio, o Léo deve se lembrar, um calor, muito calor, e eu me lembro que o jogo foi às 5 horas da tarde... E eu cheguei no Beira-Rio meio-dia e comprei meu ingresso, uma fila enorme, comprei meu ingresso, e tipo uma e meia, acredito eu entrei no Beira-Rio. Coisa que hoje em dia é impossível, né? Tu ir no dia do jogo, numa final e comprar ingresso. Hoje em dia é impossível isso. Não tem. É muito sócio, né? Ontem o Inter, inclusive, bateu o recorde aí na eleição de sócios, né? A rádio está ok, diz o Di Calheiros. Tá, então beleza, ótimo. E o Léo está dizendo que piava é no sul. A piava é no sul. Tá, então aqui é piava e lá é piada. Piaba. De qualquer forma, nenhum dos dois eu conheço. Só de nome. Bom. O Luiz Wagner disse que colocou aqui para nós os gols do Futebol com Vida. Dá uma olhada se já está aqui mesmo.
Futebol com Vida e Cruzeiro. Dá uma procuradinha aqui. Luiz, não está aqui ainda para nós. Estes gols. Não localizei no Facebook. Certo? Alguma coisa de Fórmula 1, Alex? Não. Está tudo realmente parado mesmo, parado. Tem alguns pequenos uns bastidores, mas eu vou deixar juntar mais alguma coisa mais concreta. Aí no próximo domingo eu comento, mas tá bem parado mesmo. Não vai ter mudança de troca de piloto. Os mesmos deste ano vão continuar. Uhum. Pois é. Então, vamos deixar acumular alguma coisa aí para a gente ter mais novidades da Fórmula 1. Eu me lembrei rapidamente uma coisa que a gente comentou, que são 6 corridas em sprint, que é no sábado, e vale ponto para o campeonato. Só que já tem gente torcendo o nariz, não estão gostando muito, né? E eles vão esse ano, o ano que vem, fazer novamente e vão ver a repercussão, talvez eles eliminem, mas está em estudo ainda. Eu, particularmente, eu não gosto muito, não. Uhum. Eu também. Eu não gosto muito também. Mas... É uma mini corrida em vez de ter um treino. Só que aquele... né, Alex? O recado do Léo. E aquele dia não lotou o estádio, Alex. É isso? Eu acho que lotou, o Grenal do Teco lotou. O do contra o Bahia, eu não me recordo se lotou. Tinha bastante gente, mas assim, lotado, foi o Grenal do Teco que estava lotado. O Grenal do Teco era calor insuportável. O Grenal foi um jogo antes. Jogo antes, né? Bem, Alex, essa sprint. Seu Francisco, voltei. Essa sprint, ela se tem um piloto que já está na frente, tá? Geralmente ele vai ter vantagem, né? Até o oitavo lugar, né? Do primeiro até o oitavo, né? E aí vem numa descendente. O primeiro ganha 8 pontos, o segundo ganha 7, e assim vem vindo. Então, se tem um piloto que já está na frente, essas corridas sprint aos sábados, em vez de treino, não é classificatória, não é a pole, mas ele já dá o resultado, ele já ajuda muito o piloto que já está em vantagem, né? Sim, quem se dá bem nas sprint tem grande vantagem na corrida. É. O Beto Zeman, no dia da premiação, Hamilton se manifestou sobre melhoras significativas na Mercedes. Será? O Hamilton tá meio, como é que eu vou te dizer, tá meio complicando a Mercedes, ele tá insatisfeito, a palavra é essa, ele tá insatisfeito. Mas é uma briga interna. É, briga interna, né? É que, na verdade, foi para ele que vinha sempre pontuando, né, a Mercedes. É que cada ano as equipes mudam suas estratégias, né? Mudam suas tecnologias, mudam chassis dos carros, mudam, enfim, motor. Então, aí, quando fazem isso, esse ano é a Red Bull. Mas nada garante, né, Alex, que o ano que vem a Red Bull continue sendo assim, né? Porque cada ano uma equipe se sobressai, né? Não, geralmente não é a mesma. Me parece, se não me falha a memória, quem teve um longo período assim de ano em ano foi a Ferrari, né? Com Schumacher? Isso. Ali sim, aí foi de ano em ano, ali foi sempre conseguindo. O Léo está dizendo que não votou, estava abaixo da torcida do Bahia, estava bem vazio nas pontas, mas o Grenal do Século ninguém se sentou de tão lotado. Para 2026 muda tudo, é isso o Beto está dizendo? Sim. Eles estão planejando, não tem nada oficial, alguma coisa vai acontecer. Uhum.
Bom, então tá, né? Alguém quer falar mais alguma coisa aí sobre o Futevida e o Cruzeiro? Tudo certo? Então tudo vamos certo, seguir aqui. A Lígia não conseguiu entrar, ela está com problema no navegador lá dela, viu? Ela está tentando ainda. Ela tá, continua tentando. Se der, ela vai entrar com a gente aí, tá? Tá mexendo nas configurações lá do celular. Esse pessoal jovem aí consegue manipular o celular lá e consegue configurar tudo rapidinho, né, Carlos? Ah, sim, sim. Eu, por exemplo, eu de celular, eu entendo bastante, né? Mas o que eu mais entendo é alô, boa noite, quem fala, atender, né? Porque o demais aqui que me dá assessoramento técnico é a Isabel Cristina e a Madalena. Tá certo. Seu Fontoura aqui, ó. Doutor Valério, creio que a zagueira do Inter e capitã é a Benítez, no Inter desde 2019. E isso, a gente falou, né? A Benítez ali e a Isa Haas. São as duas zagueiras, né? Eu falei diferente, não, né? Não, não. Acho que não, não sei. Será que eu falei diferente? Bom, se falei diferente, refalo, é a Benítez, tá? A Bruna Benítez, zagueira do Internacional. O Luiz Wagner diz, eu falo em seguida. Tá, mas Luiz, tem que mandar os gols aí, então, porque tu não mandou. Se mandou, pelo menos não tá aparecendo para nós aqui, né? Vamos dar uma passadinha final aqui, ó, na Série D do Campeonato Brasileiro, tá? Os times que subiram da Série D para C, certo? Caxias, Atlético, de Minas Gerais, Ferroviário, do Ceará, e Ferroviária, de São Paulo. É isso? Esses quatro aí subiram para a Série C do ano que vem. O que vocês acharam aí dessas subidas? Foi merecido. Caxias, né? Bom que o Caxias subiu. Teve um ano, eu não me recordo, talvez 2001 ou 2, ficou entre ele e o Figueirense para ir para a primeira divisão e subiu o Figueirense, né? Quase que o Caxias conseguiu. Tomara que o Caxias consiga subir novamente. Beleza. E o goleador da Série D foi o Heron, do Caxias, com 14 gols. Legal, né? Ali para os caxienses, para a Serra ali, né? Para aquele pessoal ali que torce ali, e Caxias é uma cidade pungente, né? Eu acho que é interessante, né? O Juventude na Série A e o Caxias, então, vem aí galgando atrás, né? Vem chegando aí atrás. Eu acho que é interessante. Mas eu acho que os dois times aí que são conhecidos, acho que é a Ferroviária e o Caxias, né, Santa Helena? O Ferroviário e o... É, o Atlético é uma SAF, né? Surgiu lá, até foi na semifinal do Paulistão. Do Mineiro esse ano, né, Carlinhos? Do Mineiro, né? Senhor Carlinhos, não importa que o senhor não lembre da minha pessoa, mas eu não esqueci do senhor, é o que importa. Muito grato, seu Fontoura, muito grato. É que a gente, o tempo passando, né, seu Fontoura? Então, algumas fisionomias, nós não olvidamos todavia, não? A questão de um ratito e nós estamos olvidando. Tá certo. Não entendi o que tu disse aí, mas tudo bem. Ratito. Não sei o que que significa, ou o que é. O que que significa ratito, Carlos? É que em alguns lugares espanhol, né, dá-me um rato, dá-me um tempo, né? Ah. Dá-me um tempo. Sabe que o seu Fontoura é de Livramento também, né?
É de Livramento, seu Fontoura? Não, não, não. Não, pelo não, menos. Não, não, então, não, porque é o seguinte, né, Carlinhos? Tu disse que homem de Livramento tem o cabelo preto ao natural, não pinta o cabelo, tá? Tá. O seu Fontoura, ele tem o cabelo preto igual a ti, assim. E ele já tem um pouco mais de idade que tu. Tá, então ele não pinta. Se é igual ao meu, então... ele não pinta. Tá, então aí eu fico. Então eu fico achando que ele é de Livramento também, né? Tá, e seu Fontoura também não olha novela e também não faz sobrancelha. Então esse homem é de Livramento. Tá certo. O seu Fontoura está dizendo que eu disse a Simões. É, então confundi, tá? Confundi a Simões com a Benítez, Bruna Benítez. E a zaga, Bruna Benítez e Zarras, que nem eu tinha falado, né? A Capelinha. Sim. É a volante, a esquerdinha é na lateral esquerda, que o Carlinhos disse que é óbvio. E a lateral direita, então, é a Tamara. Essa eu não lembrava mesmo o nome. É que a gente vai lembrando aos poucos, né? Ainda estamos nos acostumando com os nomes do futebol feminino. Então, por isso que a gente não lembra, assim, de todas. Tá, agora vamos ver aqui. O Luiz Wagner botou o link dos gols Cruzeiro e Futebol com Vida hoje. Vamos botar. Tá, então, vamos ver. Tá, mas aqui não é só os gols, ô Luiz. Tu botou... Eu acho que tem mais do que os gols aqui. Tá meio grande esse vídeo. Vamos botar o vídeo assim mesmo? O que vocês acham? Vamos? É, são agora são 20h51, né, Santa Helena? Eu acho que hoje vamos terminar às 10. Tá, vamos botar os gols aqui, então. Vou voltar aqui para a gente pegar desde o futebol com vida também. Usa bastante... A falha do jogador do futebol com vida é uma. Mas a bola trabalhada para intermediário. O Cruzeiro tem que botar o chute, pintou o gol! Gol! Golaço do Cruzeiro! Kevin! Camisa número 7 aos 13 minutos e meio do primeiro tempo. Olha o que fez o Kevin. Ah, mas passou ali pelo Leonardo. Depois por mais dois na grande área. Encheu bem, bateu pro fundo do gol. Pra festa do torcedor estrelado. Que vontade, o torcedor cruzeirista está de agora, campeão. Tirei o áudio aqui pra gente comentar em cima. Que belo gol do Cruzeiro, né? O jogador driblou todo mundo ali. É, quadro a quadro assim parece que fica, mas é exatamente, né? Dá para perceber assim que ele dribla vários jogadores ali. Né? Depois o Futebol com Vida empata, né? Com um belo gol também, gol de fora da área. Dá o drible, olha lá, que golaço, hein? Golaço de fora da área do Rian. De volta de corrida que tinha torcida lá, né, no estádio da Arena do Cruzeiro. Olha ali o drible. Aí em câmera lenta o gol. De fora da área, o chute no ângulo, hein? Belo gol. Golaço. Do time do golaço. É isso aí, então. Seu Fontoura, doutor, eu nasci na Avenida da Zenha, sou de Porto Alegre. Tá aí, ô Carlinhos, hein? Viu? Os homens de Porto Alegre também não pintam, viu, Carlinhos? Não, eu achei que eu tinha, além de ser um grande colega de
comunicação. Achei que nós seríamos também como patriotas, né, de terra natal. Certo. O âncora não deve se manifestar, tem que comparecer ao programa. Não aceite intromissões dele no programa. Comparece mês sim, mês não. Falando do Léo Marques aí. Ô, seu Fontoura, nós aqui, o senhor pode falar, tá? Mas nós aqui não podemos falar do Léo Marques, porque é o homem que paga o jeton, né, o Carlinhos? Aí não dá, né? Tem que... Tá, o Léo Marques... Eu já subi no terceiro andar lá várias vezes, agora fim de ano eu não quero subir lá no terceiro andar. Até porque falta um elevador ali, então é escada, coisa e tal, e aí é difícil, mas é, prefiro mandar um grande abraço pro meu açu, Léo Marques. É. Aliás, eu estive lá na rádio esses dias e deu uma tristeza lá, né, de ver aquele salão de festas lá sem telhado. Aquele telhado também, ao lado do Estúdio A, também não tem mais, está tudo no chão. Está bem, bem complicado o Estúdio A lá, né, ô Carlinhos? Vocês têm ido lá? Não tenho ido, faz tempo que não tenho ido ali. Só vou no RH, mas no estúdio eu não vou. Lá no estúdio não, né? É. Sabe que lá, passando o estúdio, né, tem um bolicho? Lá se chamava bolicho, ô Carlinhos, lá em Santana do Livramento? É, bolicho ou venda. Não vou cobrar nada, tá? Mas um queijo maravilhoso que tem lá, viu, Carlinhos? Muito bom. Fica bem na bifurcação ali, né? Bem na bifurcação ali, que quando vai para as Oliveiras, lá da Quinta, né? Sim. Passo dos Negros. Tu vai pro lado do Passo dos Negros. Não, mas ali tu vai ali, sai lá naquelas oliveiras, né? Como é que é? Ah, também. Mas muito bacana ali, muito bacana. E esses tempos eu fui lá e acabei comprando lá um queijo muito bom, muito saboroso o queijo. Temperado, muito bom o queijo. Não é aquele queijo passado, né? Queijo muito bom. Recomendo quem for lá. Está chegando com a gente aí o Luiz Wagner. Boa noite, Luiz Wagner. Boa noite, meus queridos. Estamos aí no Papo de Boteco nesse domingo. Domingo que tivemos aí a decisão que nós narramos. Estamos muito felizes em ser parceiros de vocês, nossos mestres. Isso aí. É, ele é ali do lado da rádio, excelente queijo. É. Muito bom o queijo. Né? O Léo Max, meu conterrâneo, seu Fontoura. É, eu também sou de Porto Alegre. Eu sou. O seu Fontoura é ali do bairro Azenha, né? Eu sou do bairro Medianeira. Nasci em casa no bairro Medianeira, em Porto Alegre. E o seu Fontoura está dizendo aqui, ele deve estar na praia com churras e servas e nem aí para a turma, um folgado. Mas olha, seu Fontoura, hoje está batendo pesado no presidente, né? E doente ainda por cima. Não, o Léo Marques está dizendo que está doentinho. Doentinho. Distância das Oliveiras, é isso aí mesmo. É isso aí mesmo, Estância das Oliveiras ali. Tem um excelente queijo na Quinta da Estância Grande. O Léo Marques é do bairro Petrópolis. Então tá, né? E tu, Alex, é nascido? Viamão. Viamão, e tu, Luiz? Nasci em Porto Alegre, mas eu moro em Viamão desde 83. Qual é o bairro, Luiz, nasceu? Aqui na... Eu nasci em Porto Alegre, no Fêmina. Eu nasci em Porto Alegre, mas eu moro aqui desde 83. Eu era tudo aqui bem. Atrás e depois eu me vim para cá em 83, na região da Viamópolis aqui. Tudo bem, Luiz. Tu nasceu em Porto Alegre, no Fêmina, mas morava onde os teus pais lá para a gente saber qual era o bairro?
Os meus pais, eles vieram para cá depois de alguns meses lá em Porto Alegre, eles vieram para cá e eu cheguei aqui em 83, depois de uma mini temporada atrás da. Aqui da 42 ali. Aí depois me vieram para cá. Luiz, quando tu nasceu, teus pais moravam onde em Porto Alegre, Luiz? Qual bairro? Não sei, não me lembro muito bem, mas. Não me lembro muito bem. Mas eu sei que eu. Que eu não. Que eu... Até porque é o seguinte, né? Eu também não me lembro, viu? É que a minha mãe me contou, porque eu acho que ninguém se lembra, né? A não ser um super, né, bebê aí, lembraria do bairro onde nasceu. Mas difícil. Tá, mas sabe por quê? Eu tô muito feliz, sabe? Com uma notícia que eu recebi essa semana no Rádios Net, no CX Rádio. Sabe qual foi a melhor notícia? E Valério, graças a vocês, nós conseguimos o segundo lugar no CX Rádio. Ou seja, também. É, vocês são os responsáveis. Beleza. Pessoal, o Di Calheiros está trazendo uma informação para nós aí que o Santos vai aposentar a camisa 10 no Campeonato Brasileiro da Série B, porque vai jogar somente com a 10 no Paulistão. Não querem que a camisa do Pelé jogue a Série B. Então hoje nós temos apenas três times, né? Grandes. Dois aí. Times, né? Três times. Só um pouquinho, Luiz, só um pouquinho. Deixa eu concluir aqui. Tem três times que nunca caíram para a Série B: Flamengo, São Paulo e Cuiabá. O Cuiabá, desde que subiu, nunca caiu. Portanto, o Cuiabá nunca caiu para a Série B do Campeonato Brasileiro. E dos grandes, Paulo, qual a fundação do Cuiabá tu tens aí? Não, é muito difícil de ver, porque eu acho que o Cuiabá é um dos times mais jovens, né, desses dois aí. Sim, mas desde que subiu, ele nunca caiu. Fundado em 12 de dezembro de 2001. Então é recente, né? Tá, mas nunca caiu, né, Carlinhos? Não, perfeito, perfeito. Não estou discutindo que nunca caiu. Só estou corroborando, dizendo que é o time mais jovem desses três aí. Sim, sim. Então tá. Sobre a camisa 10, o presidente que foi eleito do Santos que determinou, né, que na Série B não vão usar a camisa 10, porque vai mudar o presidente lá também, né? Pois é, ele se elege de novo, né, pessoal? Agora, tem gente que vai dizer que o Teixeira vai afundar mais o Santos, né? Porque, puxa vida. Marcelo Teixeira que entra no lugar do Rueda. Mas o Rueda também tem culpa do cartório desse rebaixamento, sabe? Mas eu acho que o que tinha antes dele ali, que era o Rolo, também tinha, né? Agora é a época da caça às bruxas do Santos, né? Porque, puxa vida, não foi rebaixado até então? Pô, agora os caras vão fazer a caça às bruxas. O Soteldo pra tu ter uma ideia, parece que tá vindo para algum time aí do Brasil aí, sabe? O Soteldo, depois da... Vai ter dificuldade de renovar com esses jogadores aí. O Soteldo, o próprio volante ali, né? Como é que é o nome do volante que veio para cá também, que é colombiano, Alex? Tá lembrado? Mendonça? Mas o Mendonça é atacante, né? Eu vi um protesto que o salário dele era 800 e a torcida tava furiosa. Pois é. Na quarta-feira. Deu até incêndio de ônibus lá na Vila Belmiro, hein? Sim, que a torcida do Santos fez, hein? Pegaram pesado. Bom, Série C do Campeonato Brasileiro, nós tivemos aí as equipes que subiram, né, na Série C. São José deu na trave, né? Quase.
Amazonas, Paysandu, Operário do Paraná e Brusque subiram para a Série B do ano que vem. O que, que acham aí? Eu fico feliz aí pro Operário do Paraná, né, que depois desse tropeço pela visita do Sejanes ali, né? Sejanes deu um... não deu muita sorte, para ser mais assim, educado, né? Não deu muita sorte, né, pro Operário do Paraná. Fez uma reportagem grande, inclusive, né? Filmou CT, projeção do Operário, que era subir para a Série A e coisa e tal, né? E agora o Operário se recupera, saindo da Série C para a Série B, juntamente com o Brusque, esse já é uma novidade, né? O Amazonas também, e o Paysandu, que eu tenho um carinho muito especial pelo Paysandu, gosto muito do Paysandu, que é o Papão da Curuzu, né? Papão da Curuzu, o Paysandu. Então, que bom, né, que o Paysandu também está de volta à Série B aí. Tomara que o ano que vem suba para a Série A. Aí seria muito Paysandu... interessante, né? Paysandu, o time do Yarley, né? O time do Yarley, exatamente. O Paysandu chegou a jogar Libertadores, não? Chegou, enfrentou o Boca Juniors, né? E até hoje os caras estão recordando, né? Como é que o Paysandu conseguiu calar o Boca Juniors dentro do La Bombonera? Puxa, é verdade. É. Então tá, então o nossos clubes aí, Brusque, Operário, Amazonas e Paysandu, vão jogar a Série B no ano que vem. E o São José deu na trave, vamos torcer aí para o Zequinha no ano que vem conseguir. O São José saiu o treinador. O Ipiranga também, né? É, não, mas é que o São José deu na trave, né? O Ipiranga não avançou, né? Não entrou entre os oito. Mas também o São José agora, o treinador Thiago saiu do São José, ele que era ex-treinador da base do Grêmio, e São José contratou de volta o China Balbino, que também fez um grande trabalho no São José há uns 2-3 anos atrás no Campeonato Gaúcho. São José chegou a liderar, né, o gauchão, e agora está de volta aí, então, o China Balbino no São José. Grande jogador, hein? Foi um baita do jogador do Grêmio também, e agora está no São José, né? Não, não é o mesmo. Não, Luiz, esse China Balbino não é o China que era volante do Grêmio. Tá, o China Balbino é outro, não é o China volante. Oi? A gente é bem antigo, sabe? É. Que coincidência, doutor Valério, após fomos para o bairro que era Glória, e hoje é Medianeira, Rua Tijuca, número 9, moramos no mesmo bairro, fomos para lá em 51. É, em 51 eu não tinha nascido ainda, o Carlinho já, eu não tinha nascido ainda. Moramos também no Partenon, como visitantes de meus avós. E vim para Viamão em 79, o mesmo ano que eu vim, então aí viemos juntos para Viamão, seu Paulo. Também vim em 79 para ver. Olha que a vida pega, hein? É. Oh, maravilha! A Série B do Campeonato Brasileiro, a gente teve aí as equipes que subiram, né? Vitória da Bahia, infelizmente. Juventude ficou de vice-campeão. O Criciúma, que entrou em terceiro. E o Atlético Goianiense também volta aí para a Série A do ano que vem. Atlético Goianiense, que até a última rodada o Vila Nova tinha uma barbada para jogar. Se o Vila Nova ganhasse do ABC, o Vila Nova subia. Vocês imaginaram isso? O que é lá em Goiás? O Vila Nova. E tirava o rival na frente, hein? Aí o Atlético Goianiense tira o rival Vila Nova, que não ganhou do ABC. O que, que é isso?
Então, cara, então, dois times de Goiás na Série A. Teremos aí o Goiás e o Atlético Goianiense. O Alex que não gosta. Ah, não, o Goiás caiu, né? É, caiu. Tá, ah, então tem um só. Não tem muita viagem, viu, Alex? Ficou na mesma. É, Goiás e Vila Nova vão disputar o clássico da Série B, né? E outra coisa, em vez de ir para São Paulo, tu vai para Criciúma, que é mais perto também. Dá para ir de ônibus. É. Bom, e a Série A do Campeonato Brasileiro, a gente teve jogos aí no meio da semana. Assim que vocês me autorizarem, aí eu passo esses jogos para a gente analisar o Campeonato Passa. Da Série A. Passa bem. Santa Helena, antes de tu passar os jogos, tá? Que eu acho, na minha modesta opinião, né? Eu queria deixar uma pergunta para todos nós aí. Qual a decepção do Campeonato Brasileiro Série A? E qual a surpresa? Antes de tu passar os jogos, para nós ver qual é o sentido que vai dar. Tá, mas aí decepção quando começou o campeonato ou a decepção durante o campeonato? Não, durante o campeonato, todo o campeonato já terminou. Não, é que é assim, ó, tu tá falando com as expectativas que a gente tinha antes de iniciar o campeonato ou com as expectativas que se formaram durante o campeonato e depois foram decepcionantes? Não, tu é que nem o Jack Estripador, né? Tu quer ir por partes, né? Não, é que são duas coisas. Não, Carlinhos, se tu perguntar assim, ó, antes do campeonato, eu já vou responder meu lado aqui, tá? Antes do campeonato, o Botafogo não foi uma decepção para mim, porque eu achei que o Botafogo ia brigar para não cair. Agora, depois do primeiro turno que ele fez, a grande decepção foi o Botafogo não ter conseguido ganhar o campeonato. Então, por isso que eu te pergunto, se tu quer que a gente diga a decepção daquela impressão que a gente tinha antes do campeonato, ou se é pela impressão que a gente teve com o campeonato em andamento. Não, o meu questionamento é, qual a decepção para vocês de todo o campeonato, de todos os clubes? Uma decepção... E aquele que tu achou que não vinha, ou aquele que te surpreendeu, por exemplo. Ah, esse time aqui me surpreendeu. Esse time aqui me decepcionou, é isso. Eu acho que é simples. É, não sei. Se tu tá falando assim, ó, a impressão que a gente tinha antes de começar o campeonato e depois do final do campeonato, a surpresa para mim foi o Grêmio. Eu achei que o Grêmio não ia ser vice-campeão. E a decepção do campeonato, para mim, foi a queda do Santos. Mas isso antes de começar o campeonato, né? Tô falando antes de começar o campeonato. Se me perguntasse assim, ó, antes de começar o campeonato, o Grêmio vai ser vice-campeão? Eu diria não. O Santos vai cair? Eu também diria não. Bem, eu posso, então eu vou opinar, dentro da pergunta que eu fiz, eu vou começar opinando. A decepção para mim, durante todo o campeonato, realmente foi o Botafogo. É, tá, mas deve ter teve... a decepção do segundo turno, Carlinhos. Posso dar a minha opinião? Posso? Não, mas é que aí... Não, mas não, não. Carlinhos, é que daí não. Assim, ó, é que fica não, ruim... Não vou ficar dialogando aqui, aí não vai dar certo. Então, assim, não, ó, mas... a grande decepção para mim foi o Botafogo. Decepção porque se esperava mais do Botafogo. Então, não chegou onde eu deveria chegar. Para mim foi uma decepção. E se criou uma grande expectativa. E não aconteceu. E a surpresa para mim foi o Bragantino. Um time de jovens. Um time aí que não tem, assim, uma larga trajetória no futebol, né? Tipo Flamengo, tipo Palmeiras, né? Então, para mim, a surpresa desse campeonato foi o Bragantino, que veio vindo, como não quer nada, veio vindo pelas beiradas e chegou onde chegou. Para mim, foi essa surpresa. E aí, Alex?
Não sei se tu qual é a linha que tu quer responder, mas... Bom, a decepção, óbvio, para mim foi o Internacional, né? Não digo nem ser campeão. Gostaria que ele tivesse, acreditava que ele teria uma melhor colocação. Ficar entre os quatro, talvez. E uma surpresa para mim foi o Atlético Mineiro. Eu não acreditava muito no time do Filipão. E no segundo tempo, no segundo turno, teve uma arrancada fantástica, começou a ganhar e ficou bem colocado. O Atlético Mineiro eu não acreditava muito. E óbvio, né, durante o campeonato a decepção foi o Botafogo, que quando virou o turno eu acreditava que o Botafogo seria o campeão. E aí, ô Luiz? A parte que nos toca exatamente das surpresas foi o próprio Botafogo, que na primeira fase ganhou quase todos os jogos. Mas quando chega a parte final, de 15 rodadas para cá, para a última rodada, que começou a dar o problema. Quer dizer, o Botafogo foi a surpresa negativa. A surpresa positiva foi o Grêmio mesmo. Com o Suárez, ele conseguiu empurrar o Grêmio para a Libertadores. Foi um baita de um resultado que o Grêmio precisava. E a maior das decepções, na minha opinião, foi o Santos. Pelo amor de Deus. Todo mundo falava que o Vasco ia cair. Mas até os próprios adivinhos erraram. E deu o Santos na última rodada, tchê. A minha análise é essa. Tá bem. É isso, Carlinhos? Não é isso. Acho que é mais ou menos isso. Então tá. Então tivemos rodada aí no meio da semana e a gente vai analisar essa no meio da semana, porque foi a última rodada que tivemos do Campeonato Brasileiro. Tivemos, então, os seguintes jogos. Goiás 1, América Mineiro 0, Inter 3, Botafogo 1, Corinthians 2, Curitiba 0, Corinthians 2, Fluminense 2, Grêmio 3, Cruzeiro 1, Palmeiras 1, Bahia 4, Atlético Mineiro 1, Cuiabá 3, Atlético Paranaense 0, Santos 1, Fortaleza 2, São Paulo 1, Flamengo 0 e Vasco 2, Bragantino 1. Então a classificação ficou assim: Palmeiras campeão, 70 pontos, segundo lugar Grêmio 68, terceiro Atlético Mineiro 66, em quarto, Flamengo 66, só que o saldo de gols do Atlético Mineiro era melhor do que o do Flamengo. Atlético 20 e Flamengo 14. Esses quatro vão diretamente para a Libertadores. Em quinto, Botafogo 64, em sexto, Bragantino 62. Esses dois vão para a pré-Libertadores. Em sétimo, Fluminense 56, daí já vem atrás, né? Fluminense que vai para a Taça Libertadores do ano que vem por ter sido campeão dessa edição. Oitavo, Atlético Paranaense, 56. Em nono, Inter, 55. Em décimo, Fortaleza, 54. Décimo primeiro, São Paulo, 53. Lembrando que o São Paulo também vai para a Libertadores porque ganhou a Copa do Brasil. Décimo segundo, Cuiabá, 51. Décimo terceiro, Corinthians, 50. 14º, Cruzeiro, 47, esses vão para a Sul-Americana. No limbo fica Vasco e Bahia, 45 e 44 pontos. Então, o número de corte foi 44 pontos. Primeiro rebaixado, Santos, 43, Goiás, 38, Curitiba, 30 e América Mineiro, 24. Quem fez, então, 44 não caiu. E a gente apostava em 45, né? Que precisava fazer 45 pontos para não cair. Mas com 44 não caiu. E 43 até poderia não cair se tivesse 12 vitórias. Então também poderia ser por aí. Algumas curiosidades, né? O Grêmio fez 63 gols. Ele foi o segundo time que mais fez gols no campeonato. Mas levou 56 gols. Então ele tomou aí, foi o quarta defesa mais vazada. Pena que o Paulinho não está aí para dar-lhe uma detonada nessa defesa do Grêmio.
Aí, então, eu posso dar uma outra. Os primeiros colocados, o Grêmio ficou com saldo de 7 gols. O Palmeiras, 31, o Atlético Mineiro, 20, e o Flamengo, 14. O quinto, o Botafogo, 21, e em sexto, o Bragantino, 14. O Grêmio levou muito gol, né, nesse campeonato, isso aí, realmente. O Francisco Fontoura se esperava que o Botafogo pelo menos confirmasse, com 14 pontos na frente, entrega tudo no segundo turno. Para mim, foi a maior decepção. Saiu com uma BMW e chegou com um Fusca. Qual time vocês queriam que caísse? Para mim, o Corinthians, o protegido nos pênaltis. É, eu só trocaria ali os pelo Bahia, tá? O resto tá tudo certo para mim. E, Valério, posso trazer uma curiosidade? Uma curiosidade no, na classificação. Em número de vitórias, o Grêmio teve mais vitórias do que o Palmeiras. Duas vitórias a mais, se você não percebeu. É, mas aí o Internacional teve mais, ficou em nono e teve mais vitórias do que o oitavo. O Atlético Paranaense teve 14 e o Inter teve 15. Então, o Inter poderia ter ficado em oitavo e se tivesse ficado em oitavo, iria direto para a segunda fase aí da Copa do Brasil, terceira fase da Copa do Brasil, não precisaria participar desses jogos aí de Globo e outros tais. Né? O Inter, então, começa a Copa do Brasil mais cedo, no ano que vem. E o Grêmio não, né? O Grêmio já vai entrar lá na fase, na terceira fase da Copa do Brasil. Na fase de grupos da Libertadores, o Inter vai para a Sul-Americana. Esses sorteios devem ser em janeiro, sei lá, né? É isso? Será? Sorteio da Copa do Brasil? Parece que é em janeiro, né? Parece não, eu falo Copa do Brasil, Sul-Americana e Libertadores. Deve ser lá para frente. Sul-Americana e Libertadores? Eu acho que é nessa semana. Eu acho que essa semana tem sorteio da Sul-Americana e Libertadores. Essa semana. Já é? Já tem agora? Bom, já. Tá. Acho que é dia 19... Ou dia 18 ou 19 de dezembro. Certo. Tá. É nessa semana. Mas o da Copa do Brasil vai ser lá para janeiro, onde vai ser definido os potes, né? Os potes já estão definidos. Só falta o sorteio das equipes. A dupla Grenal já conhece que vai pegar. O Inter vai pegar um pote do pote E, por exemplo. Vai ser o sorteio dirigido pelos potes. Tá. Então vamos lá, vamos analisar aí o Campeonato Brasileiro. Tivemos aí o campeão Palmeiras. Algum reparo a fazer aí, Carlinhos, no Palmeiras? O Palmeiras é um time campeão do ano passado, né? E pelo tropeço de alguns outros times que aconteceram, aí o seu contador tem razão, né? O Palmeiras com um menino jovem ali, também goleador, né? Começou a se equilibrar, fez uma grande... Eu acho que o Palmeiras começou a acreditar no campeonato quando ele fez a virada contra o Botafogo. Acho que ali o Palmeiras começou a acreditar e aí firmaram, veio vindo, e eu acho que foi merecido. Foi merecido pelo elenco que tem, pelo técnico que tem, pela... Óbvio, né? Com grana tudo é mais fácil, né, Santa Helena? Nem sempre, né? É, mas é um dos times que tem grana, né? É, mas o Renato Gaúcho teve grana lá no Flamengo lá e não adiantou nada. Não, nós estamos falando do Palmeiras, né? Palmeiras. Nós estamos falando de grana. Tu disse que com grana tudo é mais fácil. E eu estou dizendo que nem sempre é mais fácil. E o Palmeiras, com todo o investimento que tem e com aquela empresa, né, que fortalece ali o Palmeiras, é o time que mais tem grana. E deu certo. Campeão. Bicampeão, no caso. Ponto, né? Mas não deu certo na Libertadores e nem na Copa do Brasil. Tomou pau, inclusive a torcida pegou no pé da presidente lá do Palmeiras, né? Foi feia a coisa, teve. O Palmeiras passou por uma crise aí também durante
É, um pouco antes aí. Eu acho que esse campeonato, mais ou menos, foi entregue de mão beijada pro Palmeiras, né? E foi tudo de graça, né? Foi tudo de graça, né? Graças ao Botafogo, que caiu de rendimento, o Palmeiras foi lá, ó. Botou a lenha na pressão, sabe? A partir da 15ª rodada, antes do final do campeonato. É, a partir aí... Isso. E aí, Alex, Palmeiras, ficou justo? Sim. Esse ano não foi fácil pro Palmeiras. Esse ano foi bem complicado pro Palmeiras, sim. Perdeu a Libertadores. Contra o São Paulo na Copa do Brasil, não jogou bem. O São Paulo se classificou em cima do Palmeiras, né? O Palmeiras sentiu muito a saída do Dudu no ataque, né? Dudu ficou metade do ano sem jogar. Custaram a acertar o ataque ali, o rapaz, o Hendrick, agora começou a jogar. E o Palmeiras foi mais campeão, claro, teve a competência das vitórias, mas o Botafogo praticamente entregou para o Palmeiras esse título, né? E seria um ano terrível para o Palmeiras, inclusive pelo dinheiro que tem, se esse ano o Botafogo tivesse ganho. E aí o Palmeiras, acho que o Palmeiras ganhou o Campeonato Paulista, foi só, né? Mas é isso, esse ano não foi fácil pro Palmeiras, mas entre os que estavam ali na frente, eu tava torcendo pro Palmeiras, sim. Seu Fontana tá dizendo aqui, o Palmeiras empatou com o Cruzeiro segurando os calções. Enquanto isso, o seu sobrinho tá falando, estava desconectado. Desculpem, agora estou à disposição. Não, mas eu não sei quem é, né, que... Acho que é o Celso ali. É, não, mas a rádio está transmitindo direto pelo Facebook, tá, Celso? Então, não sei aí como é que... Dá uma conversadinha com o Léo aí, que eu acho que o Léo está com ela no ar. E aí, Luiz, ficou justo para o Palmeiras? Olha, ficou justo a partir do momento que o Botafogo entregou. Isso significa muita coisa. A partir da 15ª rodada, antes do final, eu falei... aqui nesse microfone da Nova Viamão, que tudo poderia acontecer. Das 15 rodadas, o Botafogo começa a perder, o Palmeiras sentiu o golpe, foi lá e ganhou os jogos, né? E aí foi campeão graças à maneira do time lá do Palmeiras ser campeão, né, Tchê? É assim que funciona. Certo. O Carlinhos. Carlinhos. Oi. Quem? Tô atendendo. Ah, tá. O Carlinhos. O Grêmio se queixa aí de que não foi campeão porque um pênalti não foi dado e coisa e tal, não sei o quê. Mas todos os times tiveram lances que o árbitro não deu a favor de si. Tu acha que o Grêmio tinha bola para ser campeão, ou Carlinhos? É óbvio, né, Santana, após o término do campeonato, cada clube vai achar lá um querer-que-que, porque o Bandeirinha deu impedimento, o VAR não acompanhou, então isso faz parte do processo. Isso está dentro do processo ali, né? Depois do terminar o campeonato, o que poderia acontecer? Eu acho que o Luiz Vitor Soares cooperou muito, eu acho que não se esperava tanto isso do Grêmio, né? Independente das críticas para o Renato, que é um mau treinador, enfim, mas chegou lá, né? Chegou lá. Eu acredito que para ser campeão, talvez não, viu, Santa Helena? Eu acho que foi até uma surpresa, né? É claro que a direção não vai dizer isso, o Renato não vai dizer isso. Eles vão dizer que trabalharam para isso, que trabalharam... E o Renato, uma coisa que eu não posso discordar do Renato. O Renato, apesar de ser polêmico, ser ecocentrista, né, ser o cara, se achando o cara, ele sempre disse, né, que o Grêmio sempre esteve ali entre o sexto e o primeiro lugar, entre os quatro ali. De sexto ao quarto, mais entre os quatro do que para baixo.
Tudo por mérito, então, né? Não podemos aqui também discordar de alguma situação, né? Ao Luizito Soares, esse cara aí foi o cara que alavancou ali, então, essa após sua chegada, né, em janeiro, para ajudar o Grêmio onde o Grêmio chegou. Para campeão, acredito que não. Tá certo. E aí, Alex, o Grêmio reclama desse pênalti aí, tu acha que isso aí influenciou no título? Não. Porque o Palmeiras deve ter tido também um lance lá mal anulado, alguma coisa assim também, né? Isso... Ah, o Grêmio foi uma surpresa ser vice-campeão. Foi uma surpresa. Porque assim, ó, muitos times... Se é que a gente vai considerar que foi pênalti ali também, porque há dúvidas, né? Tem gente que acha que não foi. Mas o Grêmio perdeu de virada para o Santos, tanto rebaixado, né? Perdeu para o Vasco, quando o Vasco estava na zona de rebaixamento. Perdeu de 1-0. Ganhava de 3-2 do Bragantino aqui no... ia falar Olímpico, na Arena. E aos 50 minutos tomou o gol de empate do Bragantino. Então o Grêmio teve suas falhas. O São Paulo perdeu, já de férias, que tinha ganho a Copa do Brasil. Perdeu em casa para o Corinthians aqui com um a menos, né? Um a menos, o jogo todo. Tomou 3 do São Paulo. São Paulo já de férias, que tinha ganho a Copa do Brasil, né? Então eles ficam reclamando só o pênalti do Corinthians. O Grêmio foi longe demais até, porque foi surpreendente. Vice-campeonato foi surpreendente. É, foi surpreendente, né? Tá certo. E a que vocês atribuem, assim, a esse desempenho do Grêmio? É um somatório? Eu, para mim, é o Soares, tá? Soares é que elevou o patamar do Grêmio ali para chegar de vice-campeão. Se não fosse o Soares, o Grêmio eu acho que estaria brigando sétimo, oitavo, nono. Né? Acho que ele estaria brigando talvez para Libertadores ou não, né? Não sei. Mas a que vocês atribuem esse vice-campeonato aí? Ao Soares ou ao Renato ou o somatório mesmo? O somatório dos dois. O somatório. Porque o Renato trabalha junto com o Soares e olha o que deu no último jogo. O Soares fez gols. Gols importantes no Grêmio. Por isso que ele levou a bola de ouro e a bola de prata da ESPN Placar. É. O seu Fontana, ele também traz uma questão aí, ó. Brabo também foi a derrota do Atlético Mineiro no último jogo por 4-1 do Bahia, não? É verdade, né? Se o Atlético Mineiro tivesse ganho do Bahia, daí o Grêmio não seria o vice-campeão. Foi uma surpresa, né? Essa derrota de 4-1 para o Bahia. Um abraço lá para o Celso Broda, que agora está no comando das picapes da Rádio Santa Isabel. Um abraço aí, Broda. Nosso Young Tiger. O Léo Marques passa aí 100% Soares, por causa do Soares. O Soares não vai ter um jogador que... Quem viu? Quarto melhor jogador do mundo, tio. Pelo amor de Deus. Aquele gol que ele fez contra o Vasco, puxa vida. Até o senhor Valério Santelena fazia. Pô, aquele passezinho daquele gol do Soares, tio. E pra ti, Carlinhos, o que tu atribui aí esse segundo lugar do Grêmio? Poxa vida, como é o nome daquele menino que foi embora? Vitello, né? Vitello. É, acho que não dá. Eu gosto de analisar um pouquinho de cada coisa, né? Eu acho que o Vitello jogou muito junto com o Soares, tá? É claro que o Soares é goleador, a situação do Soares é de centroavante, sabe se colocar na área, sai, traz zagueiro com ele, enfim, é um cara rápido, é uma dominada, é um chute de gol, mas teve os coadjuvantes. Acho que o Vitello foi um, né? Teve aí, estava aí desde a Série B, o Vitello, né? Foi agora no meio do ano, me parece, que saiu. Acho que o Vitello contribuiu muito.
Depois veio esse menino agora também, esse jovem menino aí, que também jogou duas partidas, mas foi duas partidas importantíssimas. Como é o nome dele? Poxa, não vou me lembrar agora. Mas enfim, então... então acho que é isso. Ah, o Soares contribuiu? Claro que contribuiu. Mas o Soares não pegava a bola aqui atrás, ele ia lá na frente fazer gol. O Soares não estava no meio de campo. Esse meio de campo, tem um menino no meio de campo do Grêmio ali que é muito bom. Não é o Cristaldo, é o Vila Sante. É um ótimo jogador. Então tem a sua expectativa. Então aí. Esses 63 gols aí. É muito pelo Soares, né? Metade dos gols do Grêmio foram feitos pelo Soares, né? Não é a metade, né, Carlinhos? Mas o Grêmio tem muitos gols por causa do Soares, pelas assistências e pelos gols dele. Por isso que ele é também o número de maior assistência do Campeonato Brasileiro também. Sim. Não, sem dúvida, é um excelente jogador. Eu não estou tirando o mérito dele. Mas eu só quero, senão vai ficar só no Soares, e aí vamos esquecer do Bitello, vamos esquecer do Vila Sante, vamos esquecer desse menino que entrou agora nos dois últimos jogos. E o Renato tem participação importante aí ou de menos importância? Olha, o Renato escalando mal, escalando bem, eu acho que eu vou resumir numa frase. O Renato tenha muita sorte. Muita sorte. Porque no último jogo ele colocou ali o JP Galvão, não, o outro, aquele, e o cara foi lá e fez um gol. E todo mas o Galdino não é no último jogo, ele sempre botava o Galdino, né? Não, mas ele fez o gol no último gol. Não, no último jogo ele fez um gol. Então é isso, quer dizer... Cara, olha, eu conheço analfabeto, nada contra os analfabetos, tá? Mas eu conheço analfabeto que é milionário, tá? Eu conheço treinador que tem sorte, cara, fazer o quê? Sorte de tirar leite de pedra, né? Treinador que sabe tirar, né? Leite de pedra. O Valério, o Renato... Na minha opinião, ele teve uma atitude muito, muito feia. No Grenal, ele fugiu da entrevista que perdeu o Grenal. Ele não sabe da entrevista quando perde. Quando ele perde, ele culpa a imprensa, culpa o juiz. E naquele Grenal, ele se mandou. Coisa que eu nunca vi o cara não dar uma entrevista depois de um jogo. Principalmente depois da derrota, num clássico, né? O Renato ali, acho que ele pisou na bola para a torcida. Aí deixou para o presidente dar desculpa. Aqui o seu Fontoura. O senhor Léo querendo aparecer passando para o Broda. Vocês irão deixar ele receber puxa-sacos? Sem grana para ele. Não estão jogando e quer chuteira de pelica? Entra na tua no Léo Matos aí. Aproveita que ele não está. O Carlinhos, o seu Fontoura, ele está igual a alguns componentes aqui do programa, né? Quando o cara não tá, eles deitam a pua, né? E o Fontoura o Léo não tá e tá sentando a pua no Léo, né? Não, é verdade. Eu concordo plenamente contigo. Inclusive, o Celso assumiu agora, né? Agora há pouco o Celso assumiu, né? Tu vê, então, é uma questão aí que realmente, né? O programa fica... Quando falta um ou falta outro, o programa fica excelente, cara. Independente de qualquer nome, mas fica bom. Eu discordo de bater em quem não está presente. Olha, essa aqui o Léo Marques falando aí, só. Aí eu concordo contigo, viu, Carlinhos? Eu, por exemplo, quando o cara não tá, eu não falo mal do cara. Eu também não. Pessoal, o que o Léo Marques falou? Eu que pago. Ele que paga, ele vai se pagar, né? Tá, e projetando pro ano que vem, ô Carlinhos, o que que o Grêmio precisa aí pra Libertadores, né? Porque vai sair o Soares, sai uma boa parte do time, né, saindo o Soares. Ah,
É, não, saindo o Soares, né, que aqueles coadjuvantes não vai ter aquele... Deixa eu emendar uma pergunta contigo, Carlinhos. O Renato fica? Fica. Tá. Então fica. Saindo o Soares, o que acontece? Fica saindo o Soares, né, difícil achar outro Soares, né, mas eu acho que na minha opinião, na minha humilde opinião, o que o Grêmio tem que refazer é a sua defesa. Porque agora ele está com um bom goleiro, né? Acho que a zaga está vazando muito, aqueles laterais estão vazando muito. Se ele reformar a sua defesa, talvez não seja um Grêmio do Campeonato Brasileiro, que não vai ter o Soares. Mas vai dar para dar uma equilibrada ali, né? O meio de campo do Grêmio... Deixa eu te fazer uma pergunta. Tu não acha que a defesa do Grêmio, claro, acho que... Tá meio vencida a defesa do Grêmio e tal. Mas o fato do Grêmio não jogar com um primeiro volante de origem, ele joga com o Vigiaçante, que é segundo volante, joga improvisado ali. O Carbajo também é segundo volante, o PP também é segundo volante. Quer dizer, o Grêmio não tem um primeiro volante propriamente dito ali para proteger a zaga. Tu não acha que isso também prejudica o desempenho da defesa? No meu ponto de vista, sim, prejudica. E outra, tu vê sempre onde é que está o Kahneman, que eu acho isso horrível. Ele está saindo na caça, né, Carlinhos? Ele está saindo na caça. Na minha opinião, claro, é o estilo do jogador, é o perfil do jogador, né? Mas o Kahneman está saindo muito, o Kahneman está lá no ataque, e a defesa já não está completamente boa, já não tem alguém que dê suporte ali, né? Não tem nenhum caçapava da vida ali para fazer um suporte que existia antes. E o Kahneman sai aqui e faz falta, ele leva cartão e é expulso. Claro, desentrosa o time, né? Na minha opinião, desentrosa o time. Mas eu acho que arrumando a defesa. E tu vê só como são as coisas, né, Santelena? O centro médio que tinha aí é titular no Fluminense, né? Quem? E jogando bem. E o lateral que não prestava aqui no Grêmio, jogando bem no Fluminense. Não, mas o centro médio não é titular no Fluminense. Ele jogou porque... Os dois estão reserva lá. Não, Carlos. O Thiago, ele é reserva lá. Ele jogou porque o Fluminense está poupando jogadores. Sim, mas jogou bem. Não comprometeu. Tá. Não sei. Bom, e aí, Alex, projetando o Grêmio para o ano que vem, aí, tu acha que sem o Soares precisa muita coisa? Pois é, o Soares é o melhor do time, né? Eu acho que ele saindo agora, que o salário dele é uma fortuna, então a metade do que ele ganha poderia trazer um bom jogador para o ataque, e a metade do que ele ganha é muita coisa. Acho que o Grêmio poderia investir num bom jogador no ataque. Mas o problema do Grêmio é a zaga, né? Tem que trocar a zaga, lateral direito e lateral esquerdo. Principalmente lateral esquerdo, né? Parece que o goleiro que entrou agora, parece que o rapaz é bom. Porque o goleiro que estava antes, a torcida não gostava e ele falhava mesmo. E é isso, eu acho que trazer um... Não digo top Soares, né? Mas um jogador bom de ataque ali. Alguém para acompanhar com ele. E a zaga, sim, trocar toda a zaga, porque a zaga do Grêmio tá vazando muito. O Kahneman joga três, toma três amarelos e já não joga o próximo jogo, né? Pois é. É, até porque, olha só, né? O Paulinho no Atlético Mineiro, tá? Paulinho não é o Soares, nem perto do Soares. E fez mais pois gols. É muito bom. É muito bom. Então, realmente não precisa ser Soares, né? Mas alguém que... É. Consiga, né, desempenhar. E aí, Luiz Wagner, o Grêmio pro ano que vem, sem o Soares, vai longe ou não? Eu vou fazer um comentário, como diz o Fontoura. Todos que dêem a cara para bater. Tem que ter jogador que bota a cara para bater e para jogar bem. E não tomar cartão. O que a gente já vê com os jogadores, né? Porque, puxa vida, é muito difícil. É muito difícil. E é o nosso dever de descobrir
o que é que está acontecendo com a defesa. A defesa que foi uma das mais vazadas do campeonato. Agora, o engraçado de tudo isso é, alguém vai ter que dar uma chegadinha na defesa. Goleiro tem o Kaique, que vocês tanto falam, que é um bom goleiro, é um excelente goleiro. Mas a torcida que está reclamando é do Grando, que está falhando muito. Aí chega o Grando e falha muito, aí chega o Kaique, que não falha muito, entendeu? Ele é um bom goleiro, Kaique, hein? É. Anotem. Pode ser um bom goleiro para a seleção brasileira também. Anota esse nome, Kaique. Bata jogador, hein? Certo. O seu Fontoura, é meu dever de assistente do Papo de Boteca exigir que todos deem a cara para bater. Se não participar, eu meto lenha na fogueira com gasolina. O Léo Marques aqui, ó. Independente de qualquer nome, seu Cardinhos. É, eu acho que é ali de falar mal, né, Cardinhos? Ah, tá. Não, claro. Não, eu volto a repetir. Eu não gosto de falar mal de ninguém, quando não está. Só que hoje o programa fluiu legal, fluiu bem, entendeu? O seu contor aí participando bastante. Fluiu bem o programa. Aquela menina, poxa, não pôde participar, iria participar também. Então, foi um... Me diz uma coisa. Me explica aí, o Renato fica? Fica, não tem dúvida. Renato fica, Alex? Só tem um probleminha, o Renato fica. Mas tomara que ele não faça as escolhas dos jogadores, tomara que a direção tome a frente disso, né? E não fique para ele escolher os jogadores. Luiz Wagner. Renato fica. Pra mim ele fica. E pra ele não escapar de entrevista quando perder. É, eu acho que ele fica porque não tem quem queira. Renato não. É, não. Sério mesmo, tá, gente? Sério, eu tô falando sério aqui, não é por ser colorado e achar que ele não é um treinador assim. Top. Tá, eu acho que o Renato é um treinador médio, não é um treinador ruim, não é, mas não é um top, para mim não é um top. E eu acho que o Renato fica porque ele não vai receber proposta de outro time para pagar o que ele vai receber aqui e para ele ter a autoridade que ele tem aqui. Carlinhos, tem a resposta aí, ó. Não, Santa Helena, pelo ambiente que tem no Grêmio Futebol Porto Alegrense, pelo ambiente que tem... Pode baixar o dedo já, viu, Garins? Pode baixar o dedo já, te passei a palavra. Tá, desculpa. Então, assim, eu acho que pelo ambiente que tem ali, talvez um primeiro, porque não se deslumbra um treinador, né, que esteja disponível, né, que conheça aí o que o Renato tem conhecimento. Então, eu acho que isso deve ser uma das primeiras premissas, né? É por não ter nenhum treinador, assim, de ponta disponível no mercado, a não ser de fora. Sim. Então, que não tem. A não ser agora, fim de ano, que algum clube, então, dispensa algum treinador, que eu acho difícil, porque não tem, né? Não tem quase ninguém disponível. E os estrangeiros estão... Um ou dois aí tá saindo bem, um, dois ou três saindo bem, então passou aquela onda, né, dos estrangeiros que estavam fazendo revolução, blá, blá, blá. Não, o futebol brasileiro está pegando os treinadores mais antigos, mais veteranos, brasileiros, e está dando resultado. Então, acho que essa fase passou. Então, eu acho que mais é isso, tá? Ô, Carlinhos, os quatro primeiros do brasileiro, tá? Do brasileiro, são três treinadores brasileiros, Tite, Felipão e Renato, e um treinador português, que é o Abel. Os quatro primeiros, nós estamos falando, né? São três brasileiros. Isso é um indicativo de que os treinadores brasileiros que treinaram aí são melhores, né? Aí a gente pega lá, ó,
o Curitiba, né, era treinador estrangeiro. O América, depois, também era treinador estrangeiro. O Santos, durante muito tempo, foi treinador estrangeiro. O Vasco, brigando para não cair, também era treinador estrangeiro durante um tempo e até o final. O Bahia também teve treinador estrangeiro, né, que era o português aquele também. Então, vários treinadores estrangeiros que vieram para cá deixaram os times lá na rabeira. Então, não dá para falar só, considerar assim, ó, ah, mas o Abel, tá, tem o Abel que se destacou, mas e quantos aí foram mal? Sim. Não, é vero. E outra coisa, o treinador do Botafogo não era português também? Era, né? Era. Sim, mas estava tão mal que chamaram as pressas aí o Thiago, o brasileiro. Thiago Nunes, né? Pois é. Então é isso, né? Eu acho que talvez, então, por não ter opções... Só para concluir, né? O campeão da Libertadores, que eu não gosto, mas é brasileiro, Diniz. O campeão da Copa do Brasil, que eu gosto, Dorival, brasileiro. Então, eu vejo assim com certa cautela essa história de treinador estrangeiro, só pelo fato de ser estrangeiro, né? Teve aquela onda, né? Teve aquela onda, né, Alex? Assim, porque é português, porque revoluciona o futebol, enfim, né? Teve toda aquela história ali, que graças a Deus passou, né? Quero passou dar uma isso. É, passou. Pessoal, até dando uma comparada, teve uma época que os carros importados aqui virou uma febre no Brasil, né? E veio cada porcaria para cá, pro Brasil, e o pessoal comprava porque era importado, lembram? Sim. Pô, veio. Ah, porque o carro importado. Lada. É o Lada. Eu não vou citar nome de carro aqui para não prejudicar a imagem de ninguém, mas a gente vê, né, que teve muito carro importado aí que o pessoal comprou uma vez e nunca mais. Então, só pelo fato de ser importado. Bom, vamos passar para o Inter. Deixa eu falar do Grêmio. Eu acho que o Renato fica, porque ninguém quer. Acho que o Grêmio precisa realmente trocar ali a sua defesa. Eu só ficaria com o goleiro, o atual, e o lateral direito. O João Pedro, né? Mas o outro já mandava embora também. A zaga ali, eu acho que só ficaria com o Bruno Bono. Não é Bruno Alves, né? Bruno Vini? Não, o Vini não. Nem o Eli. Nem o Eli, nem Alves. O Vini. É o Bruno Alves, só. Bruno Alves. Ficaria com... Que foi que rendeu bem com o Kahneman, né? E contratar, claro, precisa contratar zagueiro. Acho que o Grêmio tá... Vamos ver o Gustavo Martins aí como é que vai se sair, né? Um primeiro volante... para ser titular, e eu aí jogaria com esse Ronald, né, como segunda opção, né, porque é receoso entrar com um menino assim também numa Libertadores. Mais um armador, porque não dá para ficar na mão do Cristaldo, é muito irregular esse jogador, hora joga bem, hora joga mal. Os outros meias, Pepe, Vigiaçante e Carbajo, eu acho que dá para ficar com eles. Aí, não, ali para frente, ali, ó, Galdino, JP Galvão, Gustavinho, isso tudo vai embora. Ficaria com o André, que é um jogador promissor, Natan Fernandes, e o Ferreira, eu acho que não vai ficar também. Ferreira está muito... Tem proposta do Corinthians, tem proposta do Palmeiras... Tá muito desgastado aqui no Grêmio, né? E não tem boa relação com o Renato também, por causa daquelas questões ali do empresário e tudo, né? Eu acho que o Ferreira tá com o prazo dele vencido aí no Grêmio. Você falou do Galdino? Eu me lembrei de uma informação. O Galdino já até renovou o contrato com o Grêmio. Não, renovou, mas eu não ficaria, né? Eu acho que é um jogador que não serve. Para mim, não... Não está ao patamar de jogar uma Libertadores, por exemplo. Não imagino o Galdino jogando uma Libertadores, mas...
tudo bem. Na fase de grupo, né? É, não ficaria com ele. Mas é isso de Grêmio, então vamos passar para o Inter. É, o Inter ficou lá na posição número 9 do Campeonato Brasileiro e com isso vai entrar já na primeira fase da Copa do Brasil, enfrentando aqueles jogos lá de... joga pelo empate, né? Fora de casa e pelo empate, é assim, né? Mais ou menos. Não, é o sorteio que vai ser definido é que quem está mandante, né, vai ter o visitante ter a vantagem do empate. Isso, é a mesma fórmula. O visitante que vai ter a chance do empate. Na primeira, né? Na primeira fase. Nas primeiras segunda. Fases. É. Na primeira e na segunda. Então, então o Inter vai ter que fazer essas viagens aí, pegar esses times de menor expressão. Fazer o quê, né? O Inter que cavocou isso aí para ele, né? Então agora tem que comer da massa que preparou. Ou do pastel, né? É, pegou, vai pegar uma grana menor, né? Porque ficou em nono lugar. E eu acho que isso também interfere aí para os investimentos colorados, né? Se é, depois tivesse... da eleição de ontem, né? A eleição do Barcelos, né? Agora sim, eu imagino vocês, hein? É, mas aí é uma continuidade, né? O Léo Marques votou provavelmente no Barcelos, companheiro de empresa dele lá. Então... eu acho que o Inter precisa contratar poucos jogadores, mas muito pontuais, né? A saída do Johnny, eu acho que está praticamente suprida com uma pré-temporada boa do Gabriel... e um pouco mais de oportunidade para o Rômulo, que é um jovem, né, tem boas características para jogar no time do Inter. O Inter parece que está negociando com o Everton Ribeiro para trazer, talvez para alternar partidas com o Alan Patrick, eu acho que seria bom, interessante, porque o Everton Ribeiro é um jogador que talvez viesse para cá e não exigisse a titularidade, né? Ele não é titular lá no Flamengo absoluto, lá ele também reveza, então aqui poderia fazer um revezamento. O Beto está dizendo, aproveitando, procede a ida do Alan Patrick para o Flamengo? Olha, Beto, eu acho que não, tá? Eu acho que o Flamengo tem lá o Arrascaeta, e que já faz essa função ali, né? E tem também o Araújo, é isso, Alex? O outro meia, né, do Flamengo. E eu acho que o Flamengo não contrataria, assim, o Alan Patrick. Eu acho, né? Acho. E tem contrato com o Inter também, né? Acho que o Inter também não liberaria. O problema é a multa. O problema é a multa rescisória. Se pagar a multa, tá valendo, né? Se pagar a multa, tá valendo, né? E olha quem tá chegando aí, ó. Paulinho Nunes. Ah, Paulinho tá de brincadeira com a gente, cara. Paulinho tá de brincadeira com a gente. Nós desde estamos esperando aqui. Tá louco, Paulinho. Boa noite, Paulinho. Boa noite, mestre Valério, Alex, Luiz Largue Martins e os demais colegas. Cheguei há pouco, por isso esse horário. Luiz Wagner Machado. Luiz Wagner Martins ou Machado? Machado, né? Achado. Wagner Martins é o outro. Vocês acham que o Renato em outro centro teria um relevo que tem aqui? Manda na direção mídia e sai para qualquer lugar sem dar explicações. É, foi o que a gente falou, né? Mas nós já estamos no Inter, então o Inter eu acho que precisaria contratar, sim, um lateral esquerdo. O Dalbert, infelizmente, não correspondeu, não deu resultado. O Tauan Lara já ficou definido que ele não vai ser aproveitado na lateral. Eventualmente, como ala, pode ser que ele jogue, mas de lateral não vai jogar. Então é preciso contratar um lateral, se não para titular, pelo menos para fazer uma briga com o René. Na lateral direita, se o Hugo Malho recuperar, e acho que recupera, o Inter fica bem com Malho e Bustos. No meio de campo precisaria sim um meia de armação para jogar quando não jogar o Alan Patrick,
o Everton Ribeiro, que seria sim um bom nome, né, para o Inter. E um atacante, né, que o... não sei se o Inter poderia até pensar em trazer aquele jogador que estava lá na Arábia. Cuejar, né? É isso? Que o Inter tentou trazer e não conseguiu, né? O Inter poderia, sim, investir nesse jogador, né? Não sei se conseguiria. Precisa mais um centroavante, já que quando escalam o Luca, não o escalam de centroavante, então tem que contratar um outro centroavante, não pode ficar na mão do Luiz Adriano. O Luiz Adriano não deu resposta. E na base não vão dar oportunidade para o Ricardo Matias. Eu daria, né, oportunidade para o Ricardo Matias para jogar de centroavante, pelo menos no gauchão. Mas como não vão dar oportunidade, a gente sabe disso, dessa dificuldade do Coudet de aproveitar os jovens, então acho que o Inter vai precisar, sim, contratar um centroavante. Então, assim, 5, 6 jogadores o Inter deveria contratar e dispensar aí o Dalbert, que não deu certo. O Campagnaro, acho que também não... um jogador que não teve regularidade. O Baralhas, eu acho que o Inter deve manter emprestado lá para o Atlético Goianiense, porque aqui também não deu resultado. O Jean Dias também acho que não vai ficar no Inter, porque não teve quase oportunidade na mão do Coudet. E tudo indica que o Coudet vai ficar no Inter. Então, a gente tem que pensar com a cabeça que o Coudet pensaria. E aí, então, me parece que esses jogadores são necessários aí para se contratar. A zaga, né, o Inter vai precisar pensar em zagueiro, porque também não vejo assim que ele vai dar muita oportunidade para o Dalla Corte. E aí, então, ficar só com o Igor Gomes, que até no final na reta final do campeonato foi bem no lugar do Vitão. E o Nico Hernandes, eu acho que esse não deu certo. O Inter deveria dar um jeito de liberar ele do plantel. Eu vejo assim o Inter para o ano que vem, acho que a manutenção da comissão técnica, provavelmente o Magrão fica, né? O D'Alessandro e a Abel, que estavam acertados com a outra chapa, vão ficar para um segundo momento. O D'Alessandro, me parece que com essa direção aí não tem negócio, né? Não tem muita relação com essa direção, embora... Aliás, ele já... o D'Alessandro saiu do Cruzeiro, né? Pois é, foi o que eu falei, né, o Luiz? O D'Alessandro já saiu do Cruzeiro, mas não tem boa relação aí com essa direção. Acho que não é... ele não deve vir para cá. Deve renovar o Magrão, o Coudet. E com isso a direção do Inter, acho que tem esse pensamento igual ao que já teve no final do ano passado, quando foi vice-campeão, manteve o Mano, manteve o grupo, e óbvio que alguns jogadores que desempenham bem num ano, no ano seguinte às vezes caem de produção, como é o caso do Depena, né, que fez um grande 2022, e em 2023 não foi tão bem assim. O René foi bem em 22, 23 também não foi tão bem assim. Isso é natural, né? Os jogadores se oscilam bastante, então acho que é preciso sim renovar e estar atento e não ficar insistindo muito, né? O jogador não deu certo, manda logo, procura encaixar em algum clube e não ficar insistindo com o jogador até que não tenha mais oportunidades, né, aqui no clube, e aí fica escanteado, que nem o Jean Dias aí, ficou escanteado, fez um bom gauchão, o Mano pediu para contratar, trocou de treinador, o Jean agora nem joga. E essa posição do Inter, eu acho que deve muito ao Coudet. O Inter poderia ter ficado muito melhor classificado se não fosse algumas alterações que o Coudet fez em determinadas partidas, desmanchando o meio de campo do Internacional. Retirava junto Arangues, Alan Patrick, Johnny e o Maurício. Várias vezes ele fez isso, trocou todo o meio de campo, e que isso causou uma perda de pontos que talvez, se não tivesse acontecido, poderia estar disputando até uma vaga na Libertadores.
Então, o Cudê precisa aprender, né? Ninguém é impossível que não consiga aprender com os seus erros, e aí o Cudê precisa aprender com os seus erros, que ele não pode fazer modificações desmanchando o meio de campo, que é ali no setor de meio campo que se ganha as partidas. Vou deixar o Paulinho falar do Inter aí pro ano, Paulinho. Ah, o Inter eu acredito que o Inter terá que aproveitar melhor os garotos, não tem outra alternativa, porém também o Inter se viu que o Inter terminou tendo uma mecânica de jogo, dá para ver melhoras, não é tão assim terra arrasada. Eu sempre achei que o Inter teria que ter mais pontos, no mínimo mais 6 pontos, né? O Inter terminou com quantos? 52? 50 e quantos? 55. É, o Inter, a meu ver, teria que ter mais, no mínimo, 6 pontos, 61, 62 pontos, eu achava que o Inter teria que ter. 61 ele não entraria na Libertadores. É, mas pegaria uma pré, né? 62, talvez. Não, 62, não, 62 talvez, 61 não. É. E aí, então, tem que ter uma filosofia de aproveitar os guris. Também se sabe que o Johnny vai ir, talvez vá no meio do ano, mas vai, pode ir agora. E se o Maurício também, que é o que tem valor de mercado para vender, se vender o Maurício, aí tem que repor. E repor nem sempre dá para repor com a qualidade do Maurício. Nem sempre dá para repor. O Maurício que veio por aquele negócio do Pote lá, que veio de graça. Mas eu acredito que o Inter, time grande, tamanho do Inter, Grêmio, esses times grandes, não pode ficar mais de 10 anos sem ganhar nada. E o Inter, além de não ganhar nada nacional, faz 13 anos, foi em 2010, o último campeonato do Inter, né, da Libertadores. E o Inter não consegue chegar nem na, não consegue chegar nem na final. Não estou falando assim de perder campeonato. Isso vai 2-1, vai ser só campeão, mas o Inter não chega nem na final, já morre, pode ser Gauchão, Copa do Brasil, já morre na véspera, como se diz. Então tem que melhorar bastante coisa, mas eu acredito que o Alessandro Barcelos sabe onde é que ele errou e sabe onde é que ele acertou. Então vai ter cobrança, não vai poder ficar tanto tempo sem ganhar nada, e já que ele insiste com esses técnicos estrangeiros, né, porque o Mano não recebeu os reforços, que esse aí recebeu, não recebeu, e aí então vai ter que apostar nesse castelhano aí e firmar a pata, vai chegar uma hora na transição, porque aquele vice-campeonato fez mal pro Inter, aquele vice-campeonato do Mano, e isso serve de exemplo pro Grêmio. O Grêmio foi bolinha de gude, porque esse vice-campeonato é muito falso, esse vice-campeonato, não tem nada a ver com a bola que o Grêmio jogou. Então o Inter vai ter que bancar o treinador. Se esse é o treinador que tem, vai ter que ter agora no gauchão as experiências que tem que fazer e segurar o treinador, porque se for trocar treinador de novo lá para abril, maio, quando começar a se perder o gauchão, aí vai começar tudo do zero, e aí é muito difícil. Eu vejo assim. Carlinhos, o Inter para o ano que vem, Carlinhos? Olha, eu não sei se é discurso de eleição, né? Eleição de clube ou eleição partidária, que promete e não cumpre, né? Mas eu acompanhei a eleição do Esporte Clube Internacional e muitas declarações do atual presidente reeleito, né? O Alexandre Barcelos. E pelas palavras do presidente reeleito, do atual presidente, o campeonato gaúcho vai ser com a base, vai ser com os meninos. E vai ser total no campeonato brasileiro. Não sei aí, Santa Helena, de tudo aquilo que tu mencionou ali, que não vão aproveitar A, B, C, talvez nesse... talvez, né? Seja esse ano de 2024, seja diferente. Eu estou me baseando nas palavras do presidente, tá? Disse que esse ano, 2024, vai ser prioritário o Campeonato Brasileiro, Campeonato Gaúcho vai ser talvez com meninos da base, alguma mistura ali, enfim, para alcançar títulos.
todo presidente não vai se eleger dizendo que não vai alcançar título, que é óbvio, né? Mas pode ser que tenha alguma mudança pelo acontecimento desse ano. Porque, vejam, senhores, a partir do momento que veio algumas contratações de peso, tá? O Inter melhorou. Talvez também tivesse melhorado com o Mano. Se bem que a estratégia do Mano é mais cautela, né? O atual treinador, o Kudê, é um técnico que gosta mais de jogar para frente. E o Mano era mais cauteloso. Não sei se teria o mesmo rendimento que esses atletas tiveram. Tanto é, vejam vocês, que quando a primeira escalação do Ener Valencia pelo Kudê foi pelo lado direito. E aí se deu conta que não era essa posição do Ener Valencia, era centroavante mesmo. E aí ele começou a render. Então, são coisas que vêm demonstrando melhoras, né? Eu acho que a base do Esporte Clube Internacional está pronta, acho que já tem uma base, né? Acho que são poucas contratações para melhorar. Acredito que se vier esse jogador do Flamengo, eu acho, Santa Helena, que ele pode jogar junto com o Alan Patrick, né? Porque ele faz mais uma função diferenciada, né? E ele tem a característica de tanto jogar pela esquerda ou como pela direita. Como é o nome dele? Everton Ribeiro. O problema é que fica com pouca marcação o Inter, né? Se botar o Everton Ribeiro. Bom, alguém vai ter que sair, né? Mas ele é um jogador que agregaria muito. Se vier, agregaria muito. Alguém vai ter que sair para dar um espaço para ele. Então, eu acredito que vai ser assim. O Kudê, eu acho que fica, não tem... É como nós estávamos comentando, né? Não tem treinador, nesse momento, no mercado disponível, né? A não ser fora do país. E são contratações caras, né? Eles vêm aqui, não dão certo, e levam toda a grana dos clubes. Mas, enfim. Então, eu acho que o Inter tem pouca coisa para agregar, melhorar para 2024. Então, eu acho que gera uma grande expectativa na torcida do Esporte Internacional, como grande expectativa também, né, para a torcida gremista, que eu acho que tem que, talvez, eu acho que o Grêmio, por incrível que pareça, né, mas eu acho que o Grêmio vai gastar bem mais que o Esporte Clube Internacional. Acho que o Grêmio Futebol Porto Alegrense, a carência é maior que no Esporte Clube Internacional. Então, é um desafio aí para 2024. Mas isso demonstra, né, Carlinhos, que o Grêmio ele teve esse desempenho por causa de um jogador, né? Não foi pelo grupo. Sim. Certamente não foi pelo grupo. Não, perfeito, eu acho que é isso. E vamos aguardar aí, né? A gente fica na expectativa. Vamos ver se o Esporte Clube Internacional não vai fazer o fiasco que fez na Copa do Brasil, né? Do ano passado, enfim, que perdeu para clubes, puxa vida, que nem o nome eu me lembro agora. Não, esse ano o Inter perdeu para o América Mineiro. Não, e tem mais, teve mais lá, teve outro lá, como é? Não me lembro o nome. Gol. Aí já outro ano lá, né? Nesse ano perdeu para o América Mineiro, não pode perder para o América Mineiro, né? Não, mas eu estou me referindo numa geral, assim, né? Mas daí não era esse time, né? Não era esse time que está aí. Ah, não, sim, houve mudança. Claro, não, houve. Agregou mais qualidade, com certeza. Sim. Tem mais qualidade que tinha antes. Seu Fontoura, doutor... É isso, Carlinhos? É isso. Doutor Valério nada comentou da entrada do PH no jogo contra o Botafogo, por quê? Um chute no travessão, assistência para o gol do Alan Patrick e um gol. Tudo isso só em 30 minutos, pô. É, seu Fontoura, eu concordo com o senhor, tá? O PH... Eu me esqueci de falar do PH. O PH, ele tem que entrar antes do Luiz Adriano.
Isso é certo, né? Não, não pode o Luiz Adriano entrar e o Pedro Henrique não entrar. E eu acho que o substituto, quando não joga o Wanderson, tem que jogar o Pedro Henrique. Isso é também, ao meu ver, é uma coisa natural. E o Coudé não entende assim. Eu acho que isso é um problema, né? Se o Pedro Henrique for o titular no time do Internacional, vai sair o Wanderson. Só que o Wanderson começou a jogar bem. Não tem como tirar o Wanderson. Tirar o Maurício também não dá. Tirar o Valência também não dá. Tirar o Alan Patrick também não dá. Então isso dificulta que o Pedro Henrique seja o titular. Mas ele pode sim ser a primeira opção para o lugar do Wanderson e para o lugar do Valência. Quando o Valência não joga, o Pedro Henrique pode exercer aquela função de centroavante, como exerceu, né, contra o Botafogo, e foi muito bem, inclusive, fazendo gol. E no jogo anterior também tinha feito gol. Então o Pedro Henrique acho que é um jogador muito útil e espero que o Coudé aproveite melhor ele no ano que vem. Alex, o ano que vem do Inter. Santa Helena, desculpe, eu estou com a câmera desligada porque a minha bateria está seguindo, tá? Eu quero poupar minha bateria até o fim do programa. Mas assim, e veja o desabafo do Pedro Henrique, né? Quando fez o gol indo para a torcida, sabendo que ia levar um cartão amarelo, quer dizer, o cara estava naquela expectativa, né? De entrar e render, e aconteceu isso. Então foi um desabafo para a torcida e também para o técnico, não foi só para a torcida. Claro, mas vê, né, Carlinhos, o jogador fica nessa pressão porque o técnico coloca ele nessa pressão, né? O técnico não substitui todo mundo e não bota o cara, e aí na última hora bota o cara. É um problema. É um problema, né? O jogador parece assim que eu gosto do Pedro Henrique. Agora... Vou ver Alex. O Alex. Oi. O Inter, o ano que vem? O Inter. Acho que tem que... Não falaram nada, mas eu acho que deveria vir um goleiro reserva pro Rocher. Reserva. O Inter tinha, uma época, Marcelo Lomba e Danilo Fernandes. Os dois muito bons. Saía um, entrava o outro, o nível continuava o mesmo. E o Rocher não tem reserva. Hugo Malo, na lateral direita, tá bem. Tem que vir um zagueiro para ser titular naquela zaga ali. Um lateral esquerdo titular também. O René tem que ser reserva. O Johnny vai embora. Eu acho que o lugar dele pode ser o Gabriel. Mas o Gabriel jogando o que jogava antes da lesão que ele teve, né? É, eu acho que com a pré-temporada agora ele consegue, né, retomar aquilo que jogou. Tomara. O Maurício... não deve sair, espero que mantenha o Maurício, né? Tem que pegar um companheiro pro Ener Valência, tem que pegar um cara para jogar de titular junto com o Ener Valência. O Luiz Adriano e o Luca podem mandar embora, já viram que não deu resultado. Eu acho que o Coudé vai ficar por ano que vem, né? Para mim, mais ou menos é isso. Acho que é poucos ajustes no time. E, claro, o Alan Patrick comandando a equipe, né? Esse ano foi muito bom do Alan Patrick. Mas tem que ter um reserva para ele, né? Hein, Alex? Como? Tem que contratar um reserva para o Alan Patrick, né? Sim. Não, claro, com a mesma qualidade. Ali. Não é com a mesma qualidade, mas um jogador que consiga desempenhar, né? Que não caia tanto time como cai, né? E que nem muito. Jogos lamentáveis. É. Saiu o Alan Patrick e o Arangues, o time caía muito de qualidade. Sim. Até eu não me surpreenderia, tá? Porque nas últimas partidas o Coudé fez isso, colocou o Arangues de primeiro volante e colocou o Bruno Henrique como segundo, mas com mais liberdade. É, não me surpreenderia se ele passasse a adotar esse time também, né? Eles são jogadores de bom toque de bola e o Coudé gosta disso. O Fontoura, tira o Wanderson e entra, deu pena. E o PH no banco. É. Então, eu acho que o PH tem que ser primeira opção ali para aquelas posições. Luiz Wagner, o Inter, para o ano que vem? Olha, eu vou ler aqui
o que o Fontoura tá falando, ó. O PH entrou no lugar do Eder Valência. Ah, mas aí, ô Luiz, só um pouquinho, Luiz. Não, ô Luiz, tu até pode ler, Luiz, mas espera eu botar ali no o recado na tela, porque senão, daí senão prejudica na live, né? É, mas assistir. O que o Fontoura falou tem razão. O Internacional precisa de um goleiro reserva, de um atacante que ajude o Valência. Então, para não perder o embalo, aí está aí a resposta do Fontoura, ele tem razão. No lugar do Ener, Valência. O PH entra no lugar do Ener e joga pela direita. Meio esquerda ou pela direita. Pode ser a solução que o Inter precisa. O Fontoura tem razão nesse ponto. E o que falta pro Inter é um goleiro reserva que ajude o Rocher. Porque se o Rocher falha um gol, tem que botar um reserva ali. Sim. Tá certo. Bom, 22 horas 20 minutos, precisamos encerrar o programa Papo de Boteco, mas vamos deixar o Paulinho falar do Grêmio, porque ele chegou atrasado, mas nós não vamos dar esse castigo para ele. Todo mundo aqui já falou do Grêmio, já falou bastante do Grêmio, tá, Paulinho? Tu fala e já dá o teu boa noite aí para nós, para a gente liberar lá. Eu vou procurar falar em menos de 5 minutos. Se você tiver alguma ressalva, aí vocês podem falar, porque eu vou encurtar bastante, enxugar bastante. O Grêmio teve mais ponto do que bola. Campeonato, o Grêmio não foi vice-campeão. O vice-campeão foi o Suárez, o Natan Fernandes e o Ferreira, que eu não gosto. Suárez, Natan Fernandes e Ferreira, 9 pontos. Tira 9 de 68, 59 pontos. Era o que o Grêmio ia fazer com esse time ruim do Renato. O Grêmio tem que contratar dois laterais, um para ser titular, lateral esquerda, um para ser reserva do João Pedro, o Fábio não existe, um camisa 5 para marcar, dois centroavantes, um titular e um reserva, um articulador, que eu queria o Everton Ribeiro, né? Um articulador, e um, né, dois centroavantes, um titular e um reserva, e um articulador, e esqueci, né, dois zagueiros, porque Jeromel e Kahneman terminou Jeromel e Kahneman, e aí tu... Paulinho, o Ferreira eu acho que não fica, também precisaria mais um extremo ali, né? É, dois extremos, então seria de 8 a 9 jogadores, não pode errar, outra coisa, o camisa 9 tem que ter cuidado, embora o André tenha muita bola, o Fred e o outro guri que eu esqueci, lá do Júnior, que eu não devia esquecer, mas esqueci o outro guri, o Fred é muito bom jogador, o Fred que é do Paraguai, mas não dá para estar toda hora relembrando Soares, e lá tem reposição, não precisa comprar jogador ali, o número 5, porque tu tem o Pedro Cuiabá, tu tem Jonathan e tu tem Iago, mas eu não sei se o professor vai Pardal vai colocar, mas é assim, é de 8, de 6 para ser titular, 8 para ter uma opção ali, e o que eu esqueci também, infelizmente o Renato queimou todos os goleiros do Grêmio, queimou o Breno, agora queimou o Grêmio e provavelmente vai queimar o Kaique, então... Para fazer a transição pós-Groy, só tem um nome no Brasil e é só um. Só Cássio. O outro não tem capacidade de assumir essa responsabilidade aí de time que tem que ser campeão da Libertadores. Só o Cássio, que eu não sei se vai conseguir trazer. Era isso que eu tinha para hoje. Fala, Garins. Não, Paulinho, na tua fala, eu estava pensando aqui, qualquer outro jogador que venha para substituir o Suárez, vai ser criticado. Qualquer outro. Verdade. Ah, porque o Suárez chegou e ele cativou os seus companheiros, cativou a torcida, cativou todo mundo. Então, qualquer um jogador que venha agora para a função de centroavante, não vai ser visto da mesma forma que foi visto o Suárez. Então, vai ser muito difícil. Oi? Se vier o Gabigol.
Aí é o fim dele. Aí é o fim dele. Não, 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 não. Qualquer um que vier. Hoje em dia, no futebol brasileiro, a não ser que de repente se encaixe no esquema, que o técnico faça um esquema para algum jogador se encaixar, porque tem muito disso, né? O Renato não tinha problema para o Soares se encaixar no sistema. Era automático, é um jogador inteligente, digamos assim. Mas se vier qualquer outro jogador nessa função, vai ser difícil. Vai ser difícil para toda a temática de jogo ali. Então, vai ser um problema. Então tá, 22h25. Quem começa o boa noite aí? Pode ser eu. Primeiro me desculpe o atraso, porque realmente a correria está grande. Quero desejar uma boa semana a todos. Continue indo no posto de saúde, porque essa doença, infelizmente, está retornando aí com bastante casos aí dessa Covid. E quem está na estrada também, cuidado, calma, choveu um pouco, a pista está molhada para todo mundo chegar em casa, que a família está esperando, né? Demais, uma boa semana a todos. Semana que vem vou procurar chegar cedo. Uma boa semana a todos. Um forte abraço aí, que Deus nos abençoe na próxima semana. Seu Fontoura, Luiz Adriano para o lixo já. Ainda, sejamos justos, o Botafogo, apesar dos problemas, chegou em quinto lugar. Muito bom. Lembrando que semana que vem é o nosso último Papo de Boteco de 2023, né? Depois teremos duas semanas aí sem programa, porque vem Natal e Ano Novo aí. Tá, ouça, Beto, já manda aí. Boa noite, pessoal. Boa noite, Beto. Boa noite. Oi. Ô, Santa Helena, o nosso presidente não definiu nada sobre nós nos reunirmos, daí a gente vê lá depois ali, porque não vamos tomar o tempo aqui, 22h26, para liberar o Celso lá. Não, tá bem, não, só uma pergunta, tá ótimo. Vai longe. Tá bom, então. Então, boa noite a todos, obrigado pela audiência, pelo carinho. Dizer a todos que foi um ótimo programa, assim, um excelente programa desse domingo. Esperamos que todos vocês nos acompanhem no próximo domingo, que vai ser o último, né, do ano. Aí vai ter o recesso, né, normal, natural, para cada um de nós confraternizar com as famílias, enfim. Mas então, vamos deixar isso para o último domingo. Então, bom início de semana a todos. Fiquem com Deus. Muito boa noite. O Henrique Branco, boa noite, boa semana a todos. Valeu, Henrique. O Henrique que é meu filho. Pois é, sobrenome tem pedigree, né? O seu Fontoura, programa muito bom sem o âncora. Até a próxima semana. Abração. Corneta pega, né? Eita, pega. Luiz Wagner, o teu boa noite. Nosso destaque final é exatamente para o próximo domingo, né? O último programa do ano, que a gente vai fazer muita coisa ótima, de uma retrospectiva e muita coisa boa. Estamos aí também numa semana de vitórias para todos nós. E vamos que vamos, né? Para a antepenúltima semana do ano, hein? O tempo voa rápido, como dizia aquela propaganda. O tempo passa, o tempo voa e continuamos numa boa. Boa noite, meus amigos. Valeu, Alex. Teu boa noite, Alex. Lembrando que terça-feira o Fluminense viaja para disputar o Mundial, né? Eu vou acompanhar o Fluminense. Uma boa noite a todos, uma boa semana e até o próximo domingo. Até o próximo domingo. Quando são os jogos, Alex? O primeiro jogo é na segunda-feira, dia 18, 3 da tarde. Bom, então não vamos ter programa depois que o Fluminense participar do Mundial. Porque a final é dia 23. Não, Santa Helena, é só para lembrar, Santa Helena, eu espero...
Eu espero que 2024, que tenha a câmera arrumada, que tenha som arrumado, que as pessoas, mesmo que não queiram aparecer na tela, que venham conosco, né? Até o ano que vem vai ter tempo de arrumar câmera, de arrumar som, de arrumar tudo isso, né? Para essas meninas que eu estou esperando, a minha vontade é de ouvir uma voz feminina nesse programa. E espero que o ano que vem, Santa Helena, dê tudo certo para que as coisas aconteçam. Aliás, 2024 vai ser um ano muito interessante. Nunca diga último, amigo, diga até breve. É o último do ano, né? Aí não, é o último do ano, não tem como não. Como e para melhorar a situação, as festas de Natal e Ano Novo é nos dois domingos. Isso aí. Tá bem, então. Pessoal, um grande abraço a todos, um bom final de domingo, uma boa semana. Valeu, Léo Marques, valeu, Celso Broda. Léo, te recupera, toma um chazinho aí, os remedinhos, aquele que o Ney da Estância, né? O Ney da Estância tem uns remedinhos muito bons para essa gripe aí, que eu tenho certeza que se tu tomar, ligeirinho, tu tá curado. Pode encerrar aí, Broda, tudo contigo? E aqui também! Então, vamos botar a musiquinha lá de encerramento. Vamos aqui preparar tudo aqui. Deixa eu botar aqui pro Broda, que ele pode encerrar, né? O Broda nem está acostumado a vai tão longe. Vai terminar tão cedo. É verdade. Está acostumado com o programa. Vamos terminar a nossa transmissão, então, aqui pelo live.